Olá, pessoal, boa noite a todos. Sejam bem-vindos de volta, alunos da Formação em Arte mais Tecnologia. E também dou as boas-vindas aos novos curiosos que nos acompanham hoje. Essa é uma aula complementar da Formação em Arte mais Tecnologia, um projeto do Instituto Ling, Centro Cultural aqui de Porto Alegre, em parceria com o Tecnopuc, o Parque Tecnológico da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul. Eu sou a Laura Kogo, coordenadora da programação cultural aqui do Instituto Ling, e acompanho vocês para mediar a comunicação com o Dr. Palmini na aula de hoje. Eu aproveito para fazer a minha descrição. Assim, aqueles que possuem alguma deficiência visual vão poder construir a minha imagem e também o espaço onde eu me encontro. Eu sou uma mulher de pele branca, cabelos castanhos, na altura dos ombros, olhos também castanhos. Eu estou usando uma blusa e um casaco na cor cinza e conduzindo a atividade de uma das salas aqui do Instituto Ling. Atrás de mim tem uma parede branca com um aparador de madeira e logo acima desse móvel, um conjunto com três quadros retangulares na posição vertical. É uma obra do artista Nelson Félix. A audiodescrição dessa obra de arte se encontra no nosso canal do YouTube, na playlist Acessibilidade. Então é só buscar pelo nome do artista que vocês têm acesso a essa audiodescrição bem completa, bem detalhada dessa obra. Bom, gente, nós já finalizamos a fase 1 dessa formação em julho, né? E agora seguimos com algumas aulas complementares, que nós estamos chamando de eixo extra. As inscrições são individuais por encontro, né? São aulas extras que vêm aí para complementar e expandir conhecimentos das intersecções entre as artes, a economia criativa e as novas tecnologias, possibilitando aí um maior aprofundamento dos conhecimentos compartilhados nos eixos iniciais. Hoje nós vamos ter a oportunidade de ouvir o neurologista André Palmini em uma aula intitulada O Novo Ainda Não Existe, Preparando o Cérebro para Criar. E nós vamos ver então o funcionamento do nosso cérebro, né, nos períodos de pico da produção criativa, também alguns recursos para estimular a criatividade, e por fim, como tirar proveito dessa avalanche digital que a gente vem recebendo aí, mas que pode aproveitar dentro do nosso processo criativo. E antes de passar a palavra para o Dr. Palmini, eu apresento brevemente a sua trajetória. André Palmini é neurologista, especialista em epileptologia clínica e cirúrgica. É chefe do Serviço de Neurologia do Hospital São Lucas da PUC, diretor científico do Programa de Cirurgia da Epilepsia, na mesma instituição, e professor titular de Neurologia do Núcleo de Neurociências, da Escola de Medicina e do Programa de Pós-Graduação em Medicina e Ciências da Saúde da PUC. Palmini coordena e colabora com inúmeros projetos nas diversas áreas do conhecimento. O nosso chat já está aberto aqui, recebendo as mensagens de vocês, então aproveitem esse espaço para enviar suas questões, questões relacionadas ao tema desse encontro, né? Nós vamos ter aproximadamente uma hora de escuta, de aula com o professor Palmini, e depois nós abrimos o espaço para compartilhar as questões que vocês enviaram ali no chat, tá? No final da aula, vocês vão poder registrar sua presença, nós vamos compartilhar um QR Code e também vamos enviar um link de acesso ao formulário para vocês registrarem a presença. O link vai ser compartilhado no chat, né? E dessa forma, a gente vai poder, enviar o certificado aos que se inscreveram, previamente, tá? Essa transmissão vai ficar disponível no nosso canal do YouTube por tempo indeterminado. E, enfim, passo agora a palavra para o Dr. Palmini. Bem-vindo, doutor. Por favor, inicie a sua participação com a sua descrição. Tem que abrir o seu microfone. Já abri o microfone. Obrigado, Laura. Obrigado pelo convite, né?
Achei uma coisa muito adequada e muito gentil assim com as pessoas que estão assistindo o curso, da gente poder fazer uma descrição inicial, né, da gente, do cenário da gente. Eu sou um homem de cabelos pretos, né, certo? Não sou muito bom de descrição, espero que o pessoal não fique chateado comigo, tá? Eu acho que olhos castanhos também, de pele branca. Eu estou aqui hoje com um pullover verde, que a temperatura, como vocês sabem, aqui em Porto Alegre mudou. Não sei onde é que o pessoal que está nos assistindo pode estar agora, mas aqui voltou a ficar frio, né? Eu estou falando da minha casa, de uma peça que eu mais ou menos adaptei assim para essas atividades, que ao longo dessa pandemia se tornaram bastante frequentes, né, de atividades à distância. E eu tenho pensado, e até um outro aspecto de criatividade, a gente pode até discutir no final, de como é que vai ser isso depois, quando as coisas todas retornarem um pouco mais para a normalidade. Mas não sei se a gente vai abandonar totalmente esse formato de poder ter uma informalidade maior, né? Eu acho que todos nós, assim, essa própria descrição que eu estou tentando fazer, estou numa sala, que é um quarto da minha casa, que tem assim paredes brancas em volta de mim, não é como aquelas pessoas que botam assim grandes estantes cheias de livros atrás. Eu estou num lugar bem tranquilo, bem assim simples, tá? E o que eu quero é que vocês possam assim acompanhar um pouco a minha linha de raciocínio, até para que a gente possa estabelecer um debate no final, né? Eu fui convidado para falar sobre um tema que é um tema bastante bacana. Ele é bacana e ao mesmo tempo ele é muito desafiador, né? Que é o tema da criatividade. E obviamente vocês fizeram um curso sobre isso e eu até tenho uma humildade assim de me colocar de maneira muito cautelosa diante de pessoas que já tiveram uma formação. Primeiro que vocês lidam com isso, alguns de vocês vivem da criatividade. E seguramente muitos de vocês aprofundaram esses conhecimentos a partir desse curso que vocês fizeram e que eu fui convidado agora para participar de uma dessas aulas extras ou dessa formação adicional, né? Tendo colocado isso, eu espero assim poder trazer para vocês questões que possam fazer vocês justamente pensarem, né? E talvez de uma certa maneira estimular um pouquinho a criatividade, inclusive uma criatividade para o nosso debate no final, e vamos ver se a gente, todo mundo, consegue aprender uns com os outros assim nessa noite de hoje. É uma quarta-feira, né, fria em Porto Alegre, e então vamos tentar fazer aproveitar o máximo dessa noite, tá certo? Então, o que eu preparei, tá? Eu preparei uma apresentação em que eu comecei a pensar em que coisas em termos cerebrais têm a ver com criatividade. É importante que vocês entendam assim que essa é uma daquelas coisas, né, que interessam a quase todo mundo, né? Porque o processo criativo é uma coisa muito muito fascinante e é muito difícil. Vocês vão de convir comigo, assim, eu estou falando agora para pessoas que fizeram esse curso e para pessoas que têm, como eu falei, essa assim, criatividade quase que no seu DNA. Vocês vão de convir comigo que não é muito fácil a gente botar o dedo exatamente no que é criatividade, ou no que faz uma pessoa ser criativa, ou como é que se fez tal ou qual processo criativo, como é que a pessoa criou aquilo. Na verdade, eu que sou uma pessoa assim meio fascinada por isso assim, especialmente em duas áreas, na música e na literatura, mas também um pouco em termos da maneira como a gente, porque a criatividade é um termo muito amplo, certo? A gente costuma ver isso como a criatividade do artista ou do escritor, né? Mas pode pensar em criatividade como o profissional em qualquer área que seja, tá certo? Em que ele vai poder usar uma maneira criativa de fazer o seu trabalho. Às vezes um trabalho que pode até ser assim, que alguém diz assim, como é que um técnico de enfermagem é criativo? Puxa, ele pode ser profundamente criativo e que bom que ele seja na hora de poder, né, se dirigir a um paciente que está sofrendo ou que está com medo de um procedimento. Às vezes assim, a maneira como tu fala, a forma como tu sorri, a forma como tu coloca as palavras é uma expressão de uma criatividade que a pessoa percebe como tal e se abre e se torna muito mais, digamos assim, suscetível e receptiva para um procedimento. Estou falando assim de uma coisa que faz parte da minha área, né? De lidar com pessoas que têm, às vezes, problemas sérios e que a gente trabalha em equipes multidisciplinares que envolvem enfermeiros, técnicos de enfermagem, neurocirurgiões, etc. Então, são pessoas assim que, às vezes, assim, têm que usar a sua criatividade no dia a dia. Aliás, eu diria que muitos de nós, né, independentemente da nossa área, se artístico ou não, a gente vive tendo que ser criativo em vários aspectos da vida. Logo, criatividade é um aspecto, uma questão muito ampla, ok?
que eu juntaria assim numa mesma, se eu tivesse que pegar as gavetinhas de comportamentos humanos, assim, eu botaria muito na coisa do carisma, né? Que é ter carisma, como é que a gente explica isso, né? Mas eu acho que a criatividade é mais complexa ainda, porque talvez existam N portas pelas quais uma ideia criativa pode entrar e N janelas por onde ela pode sair e se expandir para o mundo, entendeu? E é esse aspecto que me fascina na criatividade, né? Cada vez que eu leio um livro, cada vez que eu ouço uma música que eu gosto, me dá uma ideia assim, como é que o cara criou isso? Por isso que eu comecei a minha apresentação dizendo que o novo ainda não existe, né? Porque isso aqui é bacana. Quando alguém escreve uma história, e eu adoro ler sobre como é que os escritores têm as ideias para as coisas que eles escrevem, na verdade, quando a gente vai ver os mais honestos, eles falam que são fragmentos da vida que vão se juntando e daqui a pouco vem uma ideia. Na verdade, a pessoa nem sabe direito como é aquilo. Entendeu? Eu sou capaz de dizer para vocês que é muito difícil a gente saber exatamente qual foi. A gente pode saber a sequência que aconteceu na cabeça da gente, mas exatamente o que desencadeou essa sequência e o que foi o pontapé inicial, às vezes a gente não sabe. Ou se sabe, não sabe como é que aquilo se ligou com aquilo outro, fez uma relação com aquilo e sai alguma coisa tão maravilhosa. Eu digo para vocês isso porque volta e meia eu fico completamente fascinado, né, por coisas muito simples que são criativas. Eu vou até me permitir dividir com vocês uma, antes de começar a minha aula, que eu recebi hoje. Todo mundo recebe N coisas por dia. Mas essa aqui eu achei muito legal. Todo mundo se discute a questão de fazer dieta hoje em dia e tal. Então, eu recebi uma foto, talvez vocês receberam também, essa reflexão de hoje. Muita coisa que você procura pode estar dentro de você mesmo. É uma pessoa super gorda, olhando assim numa geladeira vazia, ou seja, saiu da geladeira e entrou nele. Então, por exemplo, como é que o cara pensou nisso? Isso é uma coisa óbvia, mas, ao mesmo tempo, não estava pronta isso aqui. Ou seja, o novo não existe. Lá pela Santos ele vem. Então, a minha conversa com vocês hoje é que eu vou tentar aproximar o cérebro desse novo, tá certo? Vou tentar aproximar o cérebro de estratégias para que esse novo possa surgir. Desde coisas que podem fazer ele surgir melhor, até coisas que ele tem que tentar tirar do caminho para que ele possa surgir, não é? Então, esse vai ser mais ou menos a minha conversa aqui. E, naturalmente, que eu vou falar de algumas coisas que são de fácil compreensão, e as que forem um pouco mais chatas, mais neuro, assim, mais cerebrais, eu vou com bastante cuidado, bastante calma, para que a gente, todo mundo, possa seguir na mesma linha, certo? Então, eu vou começar aqui com a minha apresentação, Laura. Eu vou compartilhar, então, agora a minha tela. Que está aqui, e eu vou botar em tela cheia, vocês devem estar assistindo aí, está tudo certo, Laura? Acho que está tudo certo. Perfeito, então tá. Então o novo ainda não existe, tá? Eu acho que essa é a tônica do que eu quero transmitir, assim, e de uma certa maneira eu quero tentar botar para vocês as minhas ideias do que é preparar o cérebro para criar. O que eu acho que é bacana é o seguinte, isso aqui não é uma aula de uma coisa clássica em neurologia, tá, gente? Que, independente do professor, tem as coisas que são absolutamente canônicas, as coisas que são clássicas de colocar, sei lá, vai falar sobre doença de Alzheimer, eu ou qualquer outro professor vai falar de algumas coisas inescapáveis. Aqui, talvez, uma outra pessoa que seja um neurologista, que trabalhe com coisas do meu trabalho, que pense coisas além do que eu penso, fosse ir por outros caminhos. Mas o que é interessante é que algum caminho eu tinha que seguir. E o caminho que eu segui, pessoal, é o caminho que envolve dois aspectos. Um que eu vou agora começar dando um conceito e depois eu vou dizer a linha que eu vou seguir ao longo da minha aula. O primeiro conceito é o que é criatividade, tá certo? E eu achei bem legal, num texto que eu li, né, me preparando aqui para conversar com vocês, é que realmente tu pode pensar sobre duas maneiras, né? Uma, como um traço, como tantos outros traços, né? Traço é uma coisa que a gente pode usar, a tradução em português de trait, né? T-R-A-I-T, não é bem traço, em português seria uma característica, assim, uma forma de ser, ou de agir, ou de pensar, ou de comportar-se, que as pessoas se distribuem ao longo de um contínuo na população, ou seja, existe uma média, e algumas pessoas estão acima da média, outras estão abaixo da média, mas a maioria está numa média. Então, a gente poderia dizer assim, a gente poderia olhar a criatividade como uma característica que está distribuída nas pessoas. Todo mundo tem um pouco,
Alguns têm muito menos, outros têm muito mais. A média tem uma certa, entre aspas, quantidade. E é em cima disso aí que as coisas vão se distribuindo. Essa é uma maneira de olhar a criatividade, ou seja, é uma coisa que nos coloca a todos como pessoas criativas, em maior ou em menor grau, tá certo? Uma outra visão de criatividade é uma visão, eu vou ter cuidado com o termo, mas é um termo que eu vou usar só para facilitar o meu processo. É uma visão mais elitista do ponto de vista criativo, ou seja, seriam aquelas pessoas que se diferenciam profundamente de todos os outros e que fazem alguma coisa excepcional, tá certo? Ou seja, essa pessoa, ela criou algo que é genial, que é excepcional. Então, esse é o pequeno clube dos criativos. O resto são os não criativos. A literatura que eu tenho acompanhado, assim, que eu procurei revisar, ela busca muito mais valorizar esse primeiro aspecto, ou pelo menos entender a criatividade como um traço, que me parece mais adequado, até porque, como eu disse para vocês, a criatividade ela tem que estar presente, ela pode e, quem sabe, deva estar presente em qualquer das nossas atribuições, seja a profissão que a gente esteja, das mais simples às mais amplas, porque, frequentemente, ela vai interfacear, né? Vai tangenciar coisas como relações interpessoais, relações afetivas, e, sim, a criatividade, de uma certa maneira, faz parte da nossa vida. Então, eu me alio muito mais a essa visão de criatividade como uma característica que se distribui na população, assim como N coisas, né? Que umas pessoas têm mais facilidade, umas têm menos, umas conseguem fazer mais sacrifício do que outras, umas conseguem abrir mão mais de coisas do que outras, umas são mais perseverantes do que outras em várias coisas. Tem gente que corre 5 quilômetros, a gente corre 10 quilômetros, a gente corre 20 quilômetros, a gente corre 30 quilômetros no fim de semana, uns aguentam mais o cansaço, uns aguentam mais a dor. Então, isso aí se distribui na população ao longo de um contínuo, e é essa visão que eu vejo. Naturalmente que tem um subgrupo aqui que tem um pouco mais, mas este grupo ter um pouco mais não quer dizer que os outros não tenham alguma forma de eventualmente chegar a esse ponto, ou mesmo serem criativos na sua forma de viver o dia a dia, tá certo? Então, esse é um ponto inicial, nós vamos pensar em criatividade como uma coisa que todos nós podemos ter e temos, tá certo? E quem sabe devemos cada vez mais estimular, e é um pouco disso que eu vou trazer para vocês hoje. Eu vou falar sobre 6 coisas, tá certo? Eu vou falar primeiro sobre hot streaks. Hot streaks são sequências hot, sequências em que a pessoa tem uma alta produção criativa. E eu vou tentar mostrar o que a ciência mostra sobre esses momentos criativos na vida de cada um de nós que criamos. Depois eu vou trazer uma inevitável discussão sobre, que em inglês fica até mais bonito, né? Porque outros autores já disseram isso, perspiration versus inspiration, que é transpiração versus inspiração. Afinal de contas, um trabalho altamente criativo, uma coisa de gênio, simplesmente cai no colo do tal do genial ali, do criativo, ou ele tem que batalhar muito para conseguir aquilo e, eventualmente, aquilo surge depois de uma coisa muito intensa que vem como se fosse cozinhando lá do fundo, tá certo? Vamos conversar sobre isso aqui depois. Eu vou conversar um pouquinho sobre alguns aspectos da personalidade que podem facilitar uma capacidade criativa e outros que podem dificultar a gente exercitar essa capacidade criativa, que eu vou me aliar aos autores que pensam que está presente em cada um de nós, tá certo? Depois eu vou conversar com algumas coisas que são bem interessantes, me parece, né? Que é a noção de futuro, certo? Cada vez que a gente faz alguma coisa, inclusive cada vez que a gente cria alguma coisa, a gente está criando alguma coisa que vai ser vista depois que a gente criou, né? Ou seja, existe sempre um futuro implícito em tudo que é criado. Quando um escritor escreve um livro, ele está escrevendo um livro que alguém vai ler numa editora no futuro, ou seja, ele termina no presente, alguém vai ler no futuro, que é amanhã, semana que vem, mês que vem. Se algum publisher, né, achar que vale a pena publicar, ele vai ser publicado e vai ser lido no futuro, em relação ao momento que foi escrito, pelos seus leitores. Então, uma característica fundamental de qualquer coisa que vai ter o seu efeito medido no futuro é que a gente possa antecipar um pouco o que vai passar pela cabeça de quem vai ler aquilo ou vai ver aquela obra,
vai ver aquela propaganda, vai ver aquele quadro que foi pintado, aquela tela. Então, na verdade, eu estou simplesmente assim colocando em palavras um pouco mais estruturadas uma coisa que é meio óbvia, né? Quer dizer, quando um publicitário faz uma peça publicitária, quando alguém bola um cartoon, como eu mencionei para vocês agora no início, que é uma piada gostosa, essa piada ela só existe como piada quando alguém ler e rir dela, tá certo? E essa pessoa, alguém vai ler e rir dela, uma, duas, 1 milhão de pessoas, sei lá, depois que ela fez. Então, sempre a noção de futuro tem que estar presente e permeia toda a atividade criativa. Depois eu vou falar um pouquinho sobre a criatividade e a redução da autocensura cerebral. Eu vou entrar aqui numa área que eu quero ter muito cuidado para falar com vocês, porque não vem aqui nenhuma noção de estímulo, tá certo? De uso de qualquer substância. Mas eu vou entrar aqui em pesquisas sérias no plural, que estão sendo feitas nos últimos anos, eu colocando assim bem, anos mesmo, assim, talvez menos de uma década, e eu coincidentemente estive num outro local, assim, que eu fiz um pós-doutorado na Inglaterra, no momento em que o principal grupo que trabalha com isso estava publicando o primeiro grande trabalho sobre isso, que é o ressurgimento dos fármacos psicodélicos, em especial LSD e psilocibina, né? Que é o cogumelo, na a pesquisa científica do entendimento das modificações cerebrais, não é? Com essas drogas, e a partir daí com a possibilidade de que elas possam venha a ter um uso terapêutico, especialmente em pacientes com depressões graves e etc. Bom, eu não vou entrar na questão médica do assunto, mas eu vou pegar um pouco de carona, na ciência por trás disso, mostrando alguns dados para vocês que mostram o quanto essas estruturas liberam no cérebro uma força primitiva que está intensamente sob controle, né? E aí eu vou fazer quase que uma espécie de bate-bola com alguns conceitos psicanalíticos, inclusive, mas mostrando que a gente tem talvez uma criatividade que está lá no fundo e que está, digamos, sendo um pouco modulada, moderada, inibida, a gente vai poder depois escolher o termo, né? Pelo nosso ego, pelo nosso sistema cortical, esse que regula um pouco a nossa forma de viver no nosso dia a dia, para que a gente possa viver de maneira bem integrada socialmente, etc. Mas vou mostrar estudos que mostram o que acontece quando essa barreira, ou esse obstáculo, ou esse controle é retirado, que é o que os psicodélicos fazem, né? Tá certo? E a partir daí a gente vai ver o que vai acontecer com isso. E vou terminar com uma última coisa, né? Que se a gente se preocupar demais com a opinião dos outros, a gente não vai ser criativo, certo? Porque sempre vai ter gente que vai olhar a mesma situação, o mesmo quadro, a mesma ideia, o mesmo livro e que não vai gostar, tá certo? O pessoal que, se tiver alguém aqui que escreve, que gosta de escrever, que já publicou algum livro, se estiver com a gente aqui ou que pretende publicar, vai entender por que que tantos escritores brigam muito com críticos literários, por que tantos cantores brigam tanto com críticos musicais, né? Porque, na verdade, é muito difícil que a opinião dos outros seja tão unânime, tá certo? E, consequentemente, eu vou tentar mostrar um pouquinho de como é que o nosso cérebro processa a opinião dos outros. Vou trazer isso aqui sobre o ponto de vista cerebral. Então, é muito importante colocar para vocês que tudo isso que eu vou falar vai ter a ver com a perspectiva neurobiológica, certo? Certamente uma pessoa vindo da área da sociologia viria de outra maneira, uma pessoa vindo da área das artes viria de outra maneira. Cada uma dessas coisas, a partir do paradigma que cada profissional vai usar, obviamente que ele veria de outra forma. Eu vou ver sobre o paradigma neurobiológico, neurocientífico, tá certo? Bom, vou começar com os hot streaks. E, de repente, eu me defronto com esse artigo, entendeu? Tu entendeu? É uma expressão gaúcha, tá? Se alguém não gaúcho aí, me desculpem profundamente pela agressão ao idioma português, certo? Então, caiu nos meus braços, são aquelas coisas que a gente começa a se interessar. Isso vai ter a ver com também o meu próximo assunto lá do Perspiration versus Inspiration, e quando a gente começa a furungar as coisas, daqui a pouco elas aparecem, certo? Me apareceu esse artigo maravilhoso, que se chama Hot Streaks in Artistic, Cultural and Scientific Careers. Quer dizer, sequências, streak aqui é sequência, sequências hot, ou seja, sequências de alto impacto na produção criativa em artistas, diretores de cinema e cientistas, tá certo? Qual é a ideia desses caras? É que, assim,
eles fizeram uma, começaram um artigo fazendo uma pergunta. Quando alguém cria alguma coisa e que é muito boa, e alguém cria, e essa mesma pessoa, essa mesma banda, se for uma banda de rock, esse mesmo escritor, esse mesmo diretor de cinema, se ele fez um filme, e quando ele faz um outro que é legal, quando ele faz um outro, e um outro, e um outro, se a gente for ver assim, os mais legais que ele fez, estão eles dispersos ao longo da carreira ou estão eles concentrados em algum período? Será que, vamos pegar uma banda que eu gosto muito, Coldplay, tá certo? Se eu for olhar o Coldplay, que é uma banda que eu adoro, o Coldplay deve ter uns 5 ou 6 CDs, tá certo? Porque se alguém gosta mais de Coldplay do que eu, certamente vai saber se são 5 ou se são 6. Mas o que os dois que eu, disparadamente, assim, que eu mais gosto são os dois primeiros. Todos os outros, um tem uma música bacana aqui, uma coisa ali, mas aqueles que realmente marcaram e que fizeram o Coldplay ser o Coldplay foram os dois primeiros. Então, os caras devem ter sido assim, deve ter um desses caras aqui que devia gostar do Coldplay, outro devia gostar de não sei qual escritor, o outro devia gostar de não sei qual diretor de cinema, sei lá, Quentin Tarantino, tá? Se eu colocar para vocês aqui filmes do Quentin Tarantino, talvez assim, ele deve ter feito uns 8 ou 10 na vida, certo? Desculpa, eu não sou um cara que eu estou trazendo um dado intenso e muito formal cinematográfico, mas fez uns 8 ou 10, tá certo? Vocês vão se lembrar de 2 ou 3 filmes. E eu, a pergunta que esses autores fizeram desse artigo é o seguinte: vem cá, esses 2 ou 3 foram um no começo da carreira, um no meio, um no fim, ou foram juntinhos, tá certo? Então eles foram ver se existe uma coisa nesse sentido. E na realidade eles foram perguntar se existem períodos de pico de produção criativa que se destacam do restante da carreira antes e depois desses picos. Ou seja, se nitidamente é uma montanha, tem o pico, tem os dois lados da montanha, que o cara faz um trabalho ok. Mas aquele trabalho ok não faria dele quem ele é. Quem fez dele quem ele é foram os momentos de pico. E esse pico existe ou o cara vai fazendo isso ao longo da carreira de maneira random? Random quer dizer aleatório, né? Versus randomness quer dizer versus aleatoriedade, tá certo? No tempo. E aí o que os caras viram é o seguinte, eu vou mostrar para vocês os dados depois, que a produção criativa segue padrões altamente previsíveis. E essa é uma característica universal, independentemente do tipo de carreira artística, porque eles seguiram carreira de artistas, diretores de cinema e cientistas. Quer dizer, diferentemente, áreas muito distintas tinham a mesma coisa, ou seja, os caras criavam muito mais num período da vida do que nos outros períodos da vida, tá certo? Aqui na ordenada está o impacto e na abscissa está o período ao longo da carreira. Vocês viram que tanto eles analisaram assim, 2 dezenas ou 3 dezenas de artistas, 3 dezenas de diretores de cinema e 3 dezenas de cientistas, certo? Aleatoriamente, assim, pegaram no banco de dados e foram detalhadamente atrás do impacto da obra. E definiram esse impacto sob características muito objetivas. Eu não me lembro exatamente quais foram. Em cientista é uma coisa chamada, que é a minha área, são citações. Se eu escrevo um paper, esse paper, se ele é hot, se ele é bem citado, ou seja, se ele é muito bom, as pessoas leem muito e quando elas escrevem sobre o assunto, elas citam aquele paper. Diretor de cinema, eles usaram, agora eu me lembrei, era o ratings daquele... Tem um Rotten Tomato, né? Uma coisa assim. Tem um sites aí que dão notas para os filmes, tá certo? Então, eles pegaram isso aí objetivamente e artistas, eles pegaram também... Alguma coisa de produção de impacto, o preço de obra, eu não me lembro exatamente o que foi. Mas eu sei que eles mostraram nas 3 categorias de que existe claramente um período que é marcado por esse NN1 aqui, N para cima, N para baixo. Ou seja, aqui começa a subir e aí começa a descer. Nesse período, esse cara ele fez toda a obra que fez ele ser ele, tá certo? Então, existem momentos, picos de criatividade. E é interessante isso, porque as produções mais impactantes elas se concentram no tempo. Isso aqui é uma coisa muito legal. Esse gráfico aqui embaixo, sigam aqui junto comigo. Esse de cima é só uma matriz, né, que mostra que existe uma linha diagonal vermelha aqui, que é o máximo de produtividade. Mas olhando aqui embaixo, pessoal, vocês veem que o pico é no zero. Zero é uma espécie de distância no tempo entre as obras principais, tá? Então, assim, se fosse uma coisa aleatória, seria essa linha azul.
Agora, independentemente de se a pessoa pegou os dois principais trabalhos, os três principais trabalhos, ou os quatro principais trabalhos, cada uma corzinha diferente aqui, exceto o azul, e botou e ordenou conforme o impacto, a grande maioria das obras de impacto, ela se concentrou num período limitado de tempo. Antes daquilo tiveram menos impacto, depois daquilo tiveram menos impacto. O impacto tem a ver com o hot streak, a sequência de coisas quentes e altamente criativas que as pessoas têm. Uma coisa importante, entender que esses... Isso vale para vocês aí que são artistas, tá, gente? E às vezes para gente como eu, que volta e meia quer escrever um paper ou outro, e a gente quer saber assim, mas por que agora não está dando tão mais certo? Obviamente, né, que eu espero estimular vocês, eu tive discutido esse assunto com os colegas meus, a gente escreve uns papers por aí, uns deram mais certo do que os outros, como todo mundo que trabalha nessas áreas aí da ciência, né? E uns mais certo, quer dizer, uns deram mais ibope, uns menos ibope. Então, um colega meu disse, não, olha aqui, a gente já passou da idade, já tivemos o nosso ibope. Eu disse o seguinte, toda essa minha apresentação para vocês é no sentido que a gente tem que tentar negar essa realidade. Essa realidade está lá, os caras fizeram um estudo científico que mostraram, publicado na revista Nature, que é a segunda revista mais importante do mundo, científica, depois da Science, certo? Agora, existem algumas pessoas, alguns artistas, têm três hot streaks. A grande maioria tem um, mas alguns têm dois. E alguns, pouquíssimos, têm três. A gente tem que tentar ser esses aqui, tá? Quem já passou um pouco dos 40 e está na minha faixa etária, ah, já tive o meu momento. Não, vamos tentar voltar atrás e vamos tentar mostrar que dá para tentar ter mais um hot streak, tá certo? Mas a verdade é que a grande maioria tem um. Então, isso aqui é uma coisa muito preciosa. Ou seja, quando a produção começa a ficar boa, tem que aproveitar aquele momento, que é um momento muito produtivo. E é interessante, não sei vocês, mas talvez vocês, muito mais do que eu, que muitos de vocês estão assistindo hoje aqui, devem ter um viés artístico, devem ser artistas, conhecer artistas, conviver com artistas, realmente muito mais do que eu, né? Mas os poucos que eu convivi me colocaram assim, bah, eu estou em algum momento, assim, por serem amigos e ao longo de uma vida, de me dizerem assim, olha, eu estou numa fase em que eu estou produzindo bastante coisa legal, entendeu? Eu tenho um colega meu que é médico, que nem eu, e que é poeta, que é um cara super bacana e altamente criativo. A gente joga carta semanalmente, a gente tem um grupo no WhatsApp, e cada coisa que ele coloca ali sobre as coisas mais prosaicas do dia a dia, ele coloca com uma maneira absurdamente... O cara lida com as palavras como assim, uma pessoa que trabalha com decoração de flores, lida com flores. Ele tem uma capacidade de ordenar aquilo encantadora, né? E ele vai dizer, olha, eu estou numa fase em que eu estou produzindo bastante. E outras vezes, ele diz que numa fase não está produzindo. Então, eu acho que talvez vocês aceitem esse dado, porque esse é um dado que parece que faz parte da realidade. E olha que interessante. Ele pode acontecer em qualquer ponto da carreira. Então, o que aqui, assim, ó, o pico do hot streak está aqui. Só que alguns deles tiveram isso early na carreira, ou seja, cedo, que são os pontos azuis. Alguns tiveram no meio da carreira, que é uma carreira de 30 anos de produtividade, tá? Vamos dizer assim, dos 20 aos 50, ou dos 30 aos 60, tá certo? E alguns tiveram nas fases mais tardias, ou seja, existe uma coisa aleatória aqui do momento em que isso pode acontecer. Esse pico pode ser do começo, do meio, ou mais adiante na carreira. Então, isso aqui foi o que eu coloquei, né? Não vamos desanimar. Quem não chegou no pico, vamos tentar chegar, tá certo? Bom. E, obviamente, são bem mais curtos que a carreira total da pessoa. Quer dizer, a maioria desses hot streaks, essas sequências altamente criativas, foram entre 3 e 5 anos na carreira. Aqui eram cientistas, vi que foi 3 anos. 3 anos. O cara é professor por 40, mas a grande produção dele foi ao longo de 3 anos. É uma coisa fascinante, e obviamente que esse artigo aqui deu um baita do ibope também, tá certo? Então, a produção não. Interessante, a produção durante esse período não é uma produção maior no sentido de fazer mais obras. Ela só é mais hot, ou seja, aquilo que a pessoa faz naquele período dá mais certo. O Coldplay não fez mais discos nos 3 primeiros anos de carreira. Fez a mesma quantidade de discos que ele foi fazendo depois, mas aqueles foram os mais hot. Estou usando dele, mas poderia usar outras bandas. E claro que tem os outliers nisso aqui também. Como tudo em ciência, tu vai fazendo uma análise de grupo. Tem as pessoas que saem fora, tem as bandas que saem fora,
tem os pintores que saem fora e assim por diante. Mas, mesmo assim, vou mostrar algumas coisas para vocês depois, que mesmo os pintores que saem fora, às vezes não saem tão fora, tá certo? Bom, fica a pergunta que eu gostaria, claro que eu não vou saber ter como responder, e, eventualmente, eu vou tentar trazer alguns elementos que podem nos ajudar a pensar nisso, né? Mas isso aqui é um convite ao pessoal que está assistindo e que tiver assim, condições de ficar com a gente um pouco mais tarde hoje, né? Para trazer suas ideias e tentar botar em discussão, não só comigo, mas entre vocês aí, de repente, uma pergunta que eu não saiba responder, alguém vai poder saber, vai dar uma ideia, né? Do que é que será que facilita isso aí, certo? O que é que está na base dessas sequências altamente criativas que, eventualmente, a gente está cientificamente observando, tá certo? Bom, então, isso era a primeira coisa que eu queria conversar com vocês hoje, que existem sequências de criatividade. A segunda coisa é uma coisa que eu li e que eu realmente achei bem bacana também. Então, eu estou, na verdade, feliz de estar podendo dar essa aula aqui, Laura. Eu estou falando aqui com muita tranquilidade para vocês, porque são coisas que eu gostei de ler, gostei de aprender e vejo muito esses convites aqui como oportunidade da gente de ver mais coisas, né? Eu trabalho com uma área bem pesada da neurologia, eu trabalho com epilepsia, autismo, crianças com deficiência intelectual, é um dia a dia pesado. Então, eu tenho um lado meu que gosta de olhar essas coisas do funcionamento do cérebro humano de maneira mais ampla. Isso aí vai me alimentando para poder ajudar os meus pacientes e para seguir muito interessado aí nas coisas que eu faço. Eu acabei lendo umas coisas que eu gostei muito, e isso aí foi um trabalho bem bacana. Daqui a pouco eu boto o título para vocês, mas ele começa com uma citação desse cara que era um filósofo grego, desses tantos que a gente ouve falar. Vocês sabem muito mais do que eu de filosofia grega, certamente, mas esse cara falou uma coisa bonita assim: "Before the gates of excellence, the high gods have placed sweat." O que ele quer dizer? Sweat. O que ele quer dizer aqui? Que na frente, ou antes, ou na frente dos portões da excelência, leia-se criatividade, os deuses colocaram o suor. Ou seja, não fica achando que a criatividade vai vir no automático, tá certo? Tem uma base para que a criatividade aconteça. E talvez isso vai nos ajudar a pensar um pouquinho naqueles hot streaks que eu acabei de falar. O Thomas Edison, que é um cara que a gente conhece pelas questões que vocês já sabem, lá da eletricidade e tal, ele disse que a genialidade é 1% inspiração e 99% perspiração. Ele é um cara que fez uma coisa absolutamente criativa, vocês vão te convir comigo, sem a qual nós não estaríamos nesse momento aqui, certo? Bom, isso aqui é uma citação do Darwin, e estava em inglês, e a Laura pediu que eu traduzisse. Em inglês fica bonito, porque ele faz um inglês, daquele inglês mais arcaico, assim, que a tradução, que eu não sei se eu fiz muito bem, mas eu acho que eu fiz mais ou menos bem. Então, ele diz assim, ele escrevendo para o filho dele, né? "Eu estava especulando ontem de noite sobre o que faz de um homem um descobridor de coisas ainda não descobertas. E eu estava pensando como essa é uma questão difícil de entender. Como, o que faz de um homem um descobridor? Muitos homens, na visão dele, que são muito inteligentes, muito mais inteligentes do que aqueles que descobrem coisas, nunca fazem nada original na vida." Até, ou seja, ele está começando a dizer que não basta o cara ser inteligente para ser criativo. Até onde eu consigo pensar, a arte de conseguir descobrir coisas consiste em ter o hábito de buscar a causa ou o sentido de tudo que ocorre. Ou seja, de não se satisfazer com só observar. É observar e pensar sobre o que está observando. É observar um fenômeno social e pensar sobre ele. É observar um fenômeno climático e pensar sobre ele. É observar uma ideia que veio de alguém e pensar sobre ela. E buscar a causa ou o sentido de tudo que está em volta. Isso implica em ser um observador agudo e requer tanto conhecimento quanto possível do assunto em questão. Ou seja, ninguém vai ser criativo se não tiver uma boa base de conhecimento. E o conhecimento se adquire não com criatividade, mas com suor, com sentar a bunda e ler, e estudar e pensar e assim por diante, tá certo? E é interessante porque nesse mesmo artigo, que daqui a pouco eu mostro para vocês, dou o artigo, ele escreve que ser gênio não é fácil.
por exemplo, Darwin, a gente conhece pelo grande livro sobre a evolução das espécies, essas cartas aí seguem sendo publicadas, ele escreveu 160 papers e livros, tu conhece um ou dois. O Einstein, que é o cara da teoria da relatividade, não preciso dizer para vocês, ele tem 240 publicações científicas, mas a gente conhece mesmo aquelas de grande impacto dele, que são meia dúzia. O Freud fez 330 trabalhos publicados. Tu conhece alguns psicanalistas, conhecem alguns, que são os mais famosos. Esse Edison lá, que a gente estava conversando, o Thomas Edison, da luz elétrica e tal, ele tinha 1.093 patentes, ele registrou. Uma a cada duas semanas de vida adulta. A gente conhece o Edison pelo que ele fez, que a gente sempre sabe, mas ele teve muito mais outras coisas que ele inventou, que deram muito menos ibope. E o Picasso, que eu falei que é o cara que a gente já foi em algum museu que viu alguma obra, etc., ele fez mais de 20 mil telas. E, na verdade, a gente, claro que hoje em dia, cada uma das 20 mil tem um valor inestimável, né? Mas a gente não conhece 20 mil telas do Picasso. Se eu pegasse mesmo mais entendedor de arte de vocês aí, o cara vai saber me dizer 50, 100 telas do Picasso, 150 telas do Picasso, 200 telas do Picasso, mas 200 telas do Picasso é 1% das telas do Picasso. Ele fez 20 mil, 10% 2 mil, 1% 200. Eu conheço 7 ou 8, entendeu? Mas tá, eu não sou um cara que entende de arte como alguns de vocês entendem de arte. Mas aí, não é fácil ser gente. E esse é um paper numa revista de medicina, que é uma das principais do mundo, lá de Lancet, ela é uma revista inglesa, e o cara escreveu um artigo de The Art of Medicine, né? Perspiration, Inspiration and the 10-Year Rule, que é a regra dos 10 anos. E aqui ele pega ele começa com uma, termina com uma observação do Pasteur, né? Que diz que aonde a observação, né? A descoberta a partir da observação tem a ver, a sorte favorece apenas aquela mente preparada. Que é uma mente preparada, não é o cara que acordou, olhou para o céu e disse: uau, descobri tal coisa. Não, eu vou realmente me virar aqui. O próprio Newton, que descreveu a gravidade com a maçã caindo, né? Esse artigo mostra que ele ficou 5 anos estudando em Cambridge, sozinho, na biblioteca, lendo tudo que tinha lá naquele período do século XIX, certo? 18. Até que descobriu aquilo ali. Não veio do nada. O cara tinha lido por 5 anos, aí, de repente, quem sabe tenha tal da lei da gravidade. O Fleming é o cara que descobriu o antibiótico, tá? Ele estava por 2 décadas trabalhando no hospital de Londres, em várias coisas não relacionadas, mas o tempo todo tentando entender por que tinha infecção, por que as pessoas morriam, o que acontecia com aqueles micróbios, até que daqui a pouco ele descobriu a penicilina, entendeu? Mas ele não descobriu, não foi um cara que não estava lá que descobriu a penicilina. Quem descobriu a penicilina foi um cara que estava trabalhando com aquilo, que estava envolvido com aquilo ali. Ou seja, estar envolvido com o assunto é uma coisa básica para a criatividade surgir. Ou seja, a figura de linguagem que me ocorreu, que eu não botei no slide aqui, poderia ter colocado para vocês, é a figura de uma força da natureza chamada de um geyser, tá certo? Em que existe aquele jato de água quente que sai da Terra. Para quem já viu aquilo acontecer, o que a gente sabe é que aquilo ali é uma água que vai esquentando progressivamente embaixo da Terra até que ela chega num ponto de ebulição, tá certo? É como se a gente botasse uma chaleira com água fria ali no fogão, tá certo? E a gente só vai poder esquecer, vai ver a fumaça saindo quando vai chegar a 100 graus, mas vai demorar um tempo. Só que todo esse tempo é o tempo necessário para se construir essa base de conhecimento, seja o conhecimento musical, o conhecimento de cores, o conhecimento artístico, até que aquilo ali, de repente, emerja, né? Como um geyser que explode, e aí vem o grande momento, a grande eureka, certo? Bom, e tem essa regra dos 10 anos, tem que perseverar com estudo e trabalho em uma disciplina por mais ou menos 10 anos antes de fazer uma descoberta ou um achado de impacto. Isso é uma coisa bem bacana e vamos tentar nos lembrar disso aqui, certo? Bom, o terceiro dos 6 pontos que eu quero ver com vocês, pessoal, diz respeito à personalidade da gente e capacidade criativa, certo? Ou seja, que aspectos da personalidade capacitam mais ou menos uma pessoa a ser criativa?
ok? Eu fui estudar esse assunto, né? Isso aí não estava pronto, e eu volto à questão essa, então, da criatividade como uma característica, e naturalmente que ela vai poder estar mais presente em algumas pessoas do que outras, quem sabe também relacionado a aspectos da personalidade, certo? E para entrar nesse tema em especial, eu não vou fazer uma longa discussão, eu vou direto para onde eu quero chegar. Eu quero chegar em colocar, apresentar para vocês uma área do nosso cérebro que é o centro, né, de um circuito chamado circuito ou sistema cerebral de recompensas, certo? Nós temos uma área do nosso cérebro que ela tem uma dupla função. Eu vou formalizar daqui a pouco num slide para ficar mais fácil para quem quiser depois entender um pouco melhor disso. Ela tem a dupla função. Ela tem uma função de perscrutar, assim, usar como se fosse um radar no ambiente, na busca de recompensa, ou seja, na verificar o ambiente, onde é que pode ter coisas recompensadoras, tá certo? E nos dá o drive para buscar essas coisas. E, então, ela observa onde tem essas recompensas, nos dá o drive para ir atrás delas, e uma vez obtidas, ela sinaliza que a gente obteve, tá certo? Bom, então, vamos pegar assim umas coisas bem simples. Certo? Se a gente estiver morrendo de fome, um dia inteiro sem comer, deve ter alguém aí que faça jejum intermitente, tá? O cara acordou assim, meio zonzo de tanta fome. Se ele puder pegar lá assim uma barra de chocolate bem gostosa, ele vai botar aquilo na... Ele vai estar... Primeiro que ele não vai se aguentar de vontade de botar aquilo na boca. Quando ele botar aquilo na boca, ele não vai se aguentar de vontade de botar um segundo pedaço. Porque nesse momento, o sistema cerebral de recompensa se ativou porque foi altamente recompensador aquilo que ele comeu. Se a pessoa não gosta de chocolate, é contra chocolate, pode ser um iogurte com granola, pode ser uma fruta, pode ser um omelete, mas se o cara está morrendo de fome, a comida que ele comer, que ele gosta de comer, vai ativar o sistema de recompensa. Então, aqui está bem claro o que é o sistema de recompensa, certo? Ou seja, se a pessoa está com tesão e ela... vislumbra uma parceria sexual que é receptiva, ativa o sistema de recompensa. Tá certo? Se a pessoa está com sede, sabe, tinha uma propaganda que o pessoal da minha idade vai se lembrar da Sprite, que ela provoque a sua sede, né? A pessoa fazia assim, o cara estava num deserto lá, tal, cada vez ficando com mais calor e mais poeira, até que ele chega assim, tá assim, aí ele está morrendo de sede. Aquilo ali, a hora que ele enxerga o Sprite, assim, e que fica aquela borbulha, assim, que ele vai virando aquela garrafa, aquilo ali ativa o sistema de recompensa. Esse é um sistema famoso em medicina e psicologia, pessoal, porque ele é um sistema que ele é sequestrado pelas drogas e de abuso, tá certo? Ou seja, as drogas de abuso, cocaína, qualquer droga de abuso, álcool, etc., elas ativam muito esse sistema. E elas ativam tanto esse sistema que elas desativam o sistema para outras recompensas que não a droga. E é por isso que esse é um sistema ultra estudado em neurologia, em psiquiatria, em neurociência. Então se sabe um monte de coisa desse sistema. E uma das coisas mais importantes que se sabe é que ele não apenas sinaliza que a gente recebeu uma recompensa, como aquele Sprite morrendo de sede, ou chocolate morrendo de fome, ou a relação sexual quando estava morrendo de tesão, mas sim que ele dá o drive para a gente buscar aquilo. Então, isso aqui é muito importante, porque eu vou mostrar para vocês que algumas pessoas, e vocês vão poder, nesse exato momento que eu estou falando, imaginarem vocês mesmos e as pessoas em volta de vocês, e amizades de vocês, e o círculo de relações de vocês, alguns que são assim, outros que não são assim. Algumas pessoas, elas parecem que estão preparadas e predispostas e com muito interesse e vontade de ir atrás das coisas, de ir atrás das coisas que o mundo pode oferecer. E aí elas vão e batalham, aquele batalhador, o cara que vai atrás e consegue as coisas. Essas pessoas, eles ativam esse sistema muito fortemente com a perspectiva de uma recompensa. Outras pessoas têm mais dificuldade com isso. Elas têm uma tendência a esperar, a só ativar o sistema quando chega a recompensa no colo. Ou seja, um vai atrás do chocolate, vira a casa inteira, sai,
vai para a rua, vai no boteco da esquina, se o cara não abriu, ele bate na porta do lado, que é onde mora o dono do armazém, para ele abrir e levar o chocolate. O outro vai ficar esperando alguém trazer o chocolate, e quando ele comer o chocolate, aí ele vai ficar feliz da vida que ele comeu o chocolate. Isso, obviamente, que define pessoas diferentes, tá certo? Ou maneiras diferentes de lidar com o mundo. A proposta aqui, e esse tem um estudo muito bonito sobre isso, é que essas pessoas que ativam mais esse sistema em termos de exploração do mundo, elas estão muito mais abertas ao processo criativo. Isso que eu vou tentar mostrar agora, tá certo? Bom, esse aqui é um estudo do chocolate, tá? Ativando essa área, esse é um estudo que é real. O paper tem esse nome. Mudanças no na atividade cerebral relacionadas a comer chocolate. Se alguém achou que eu estava inventando moda, isso aqui está publicado na revista Brain de 2001, né? É um artigo que deu uma baita de um ibope de uma amiga minha, a Dana Small, lá de Montreal, onde eu também estudei bastante tempo, mostrando que realmente, quando está morrendo de fome, o chocolate ativa a mesma área que a cocaína ativa, e é por isso que essas são áreas que se estuda muito e que o entendimento de como lidar com elas e como tentar protegê-las das drogas é fundamental. Se alguém quiser uma dica assim, só de passagem, a coisa mais importante de entender aqui é que essa é uma área facilmente sequestrada pelas drogas antes dos 21 anos de idade, que é quando se completa a modulação da córtex cerebral sobre ela. Por isso que, se vocês tiverem filhos adolescentes, a sugestão é bem clara, é sentar o cara, né, puxar pelas orelhas e dizer o seguinte: tu não fuma nada, e não bebe nada, e não cheira nada até 21 anos. Depois não te incomodo, certo? É claro que eu estou falando pictoricamente, mas até figurativamente. Mas, assim, é muito, a diferença da probabilidade de alguém ficar dependente de drogas e álcool é muito maior antes dos 21 anos do que depois dos 21 anos. Então, é muito importante brigar com o adolescente, criar confusão em casa e não deixar fumar maconha, não deixar beber álcool, porque isso aí é biologicamente comprovado que essa é a faixa etária que a pessoa tem o drive para isso, que é adolescente, mas não tem ainda como controlar essa situação e esse sistema está desprotegido e pode se tornar dependente de droga, certo? Então, se estuda muito isso, esse é um assunto muito interessante. Para o nosso assunto de hoje, esse é o sistema que dá a motivação. E se dá a motivação, ele dá a motivação para várias coisas e é ativado por várias coisas. Então, assim, só para mostrar para vocês as coisas que eu falei aqui agora, certo? Aqui é a perspectiva de cocaína. Aqui o cara não está cheirando cocaína, tá? Aqui onde está ativado. Aqui ele viu o amigo dele que, em geral, tem cocaína. Então, tu vê que aqui é a questão do drive, né? É o drive e o momento em que tu atualiza aquilo. Aqui é o cara na área que ele está apaixonado pela mulher ou pelo filho. Aqui é o chocolate, que eu já tinha mostrado. Aqui é fazer caridade. Por incrível que pareça, caridade é um negócio que ativa o sistema de recompensa, ou seja, aquela sensação de se doar para alguém. O caridade não é só com dinheiro, é tu fazer alguma coisa desinteressadamente para ajudar alguém. Isso é uma coisa que ativa o nosso sistema de recompensa, ou seja, a gente tem uma maquinária neural que é convidativa ao altruísmo. Que pena que muitas pessoas têm isso aí pouco ativo, não é? Porque a gente vê daí as barbaridades que a gente vê pela vida. Mas muita gente usa isso e usa, quer dizer assim, usa esse drive, e realmente, graças a ele, muita gente é beneficiada no mundo, tá certo? Bom, o que é esse sistema? É um sistema que a gente vai chamar de instintivo emocional, que provê o entusiasmo para explorar o mundo, buscar recompensas e sinalizar que obteve as recompensas, tá certo? Ele antecipa uma experiência recompensadora que vai precisar ser conquistada, e a pessoa tem, então, esse drive para buscar, né? Seek, em inglês, é procurar. É procurar pelas recompensas, não é só esperar ela cair no teu colo. E é muito interessante, tá? Porque a gente pode pensar, da mesma maneira que eu falei sobre criatividade no começo, e o artigo que eu li, que eu vou depois mostrar para vocês uma figura ou outra, é muito interessante porque ele justamente linka esses dois aspectos, criatividade com a ativação desse sistema. Se for pensar bem, na população como um todo, de novo, eu chamo vocês a pensarem em vocês, nas pessoas em volta de vocês, existe um contínuo da maneira como as pessoas se sentem e se expressam emocionalmente
termos de sentimentos e de comportamentos, tá certo? Ou seja, tem gente que é muito mais emotiva, gente que é muito mais irritada, gente que é muito mais alegre, gente que é muito mais triste, gente que é muito mais medrosa, gente que é muito mais, se sente muito mais culpada, gente que é muito mais orgulhosa. São emoções, são sentimentos, são comportamentos, e eles se dividem. Tem gente que é mais assim, gente que é mais assado. E esse padrão de ativação desse sistema, que vai atrás das recompensas do mundo, e que é um sistema que estimula a criatividade, porque quando tu vai atrás de coisas, tu vai atrás de coisas que não existem, que tu queres obter, que tens uma perspectiva de obter, mas tu não tem ainda. Não é como aquilo que é no teu colo, tá certo? Quando tu espera muito no teu colo, tu não tem a criatividade para ir atrás. Eu estou falando agora de uma criatividade como uma característica populacional, como eu falei no começo, que faz com que cada um de nós tenha que criar no seu dia a dia coisas para tocar a sua vida, tá certo? E esse padrão de ativação desse sistema não é exceção em relação a esse contínuo, ou seja, as pessoas se distribuem ao longo. Contínuo quer dizer um espectro, uma linha, né? Uns muito, uns poucos, pela metade, uns no meio do caminho, né? Quanto ao seu entusiasmo para explorar o mundo e buscar as recompensas. E a proposta desse artigo, que eu referendo para vocês, é que, na verdade, essa busca, que a gente, essa exploração do mundo, ela é intrínseca ao processo criativo. Não é todo mundo igual, não é todo mundo igual, tá certo? Vamos entender isso. E acima de tudo, então, as pessoas são muito diferentes quanto à vontade para colher os frutos que o ambiente tem para oferecer, para ir atrás deles, tá certo? Desde buscar comida até possibilidades sexuais, até o poder político e econômico, eu não estou estimulando aqui, eu estou mostrando que a gente olha isso e vê. Tem gente que tem esse drive e gente que não tem esse drive. Para umas coisas, uns tem para outras, uns não tem para nada e uns tem para tudo, tá certo? E, na realidade, esse sistema, que é um sistema que a gente define como seeking system, ou sistema da busca de recompensas, ele empodera as pessoas para se engajar em vários tipos de atividade e que, no fim das contas, isso aí é o que leva ao avanço da civilização e da criatividade. Quer dizer, a criatividade, ela não deixa de ser uma coisa fundamental para o avanço da civilização. Ou seja, se a civilização vai para frente a partir de inovação, a base da inovação é a criatividade. Aliás, essa é uma palavra que hoje em dia cada vez está mais, né? Tem Ministério de Inovação, tem Departamento de Inovação, tem inovação por tudo. Na verdade, tu podia trocar a palavra inovação por criatividade. Não tem como tu inovar porque o novo não existe. O novo depende do processo criativo, que, por sua vez, depende de uma base de conhecimento amplo. Tá certo? Mas esse processo de inovação, que é o processo de criatividade, ele tem que partir de alguma ideia. E essa ideia, como eu falei, ela vai ser testada no futuro. Mas ela vai ser testada muito em função de que alguém pensou numa coisa que não existia. E para pensar numa coisa que não existe, tu tem que ter o drive de buscar um resultado de uma coisa que não existe, tá certo? Se a gente já tem que ter o drive para buscar coisas que não estão na nossa mão, mas que existem, imagina como é que é buscar uma coisa que não existe. Nunca me esqueço uma frase do Steve Jobs, tá certo? Em que ele diz o seguinte, ó, a gente tem que criar a necessidade daquilo ali. E realmente ele criou a necessidade. Quer dizer, hoje, muito poucos de vocês passam menos do que 3 horas por dia olhando o telefone. Menos do que... Muito pouca gente... Eu desafio a vocês, porque eu, assim, que sou um cara que trabalha o meu dia inteiro, entendeu? Não fico... Não tenho Instagram, não... E eu, quando eu vejo a quantidade de horas que eu, na semana, fiquei aqui vendo WhatsApp, e-mail, não sei o quê, então o cara criou uma necessidade. Eu tenho certeza que muitos de vocês aí passam mais do que 3 horas por dia olhando para a telinha do telefone, e isso aí não existia antes de existir esses smartphones, né? Então alguém disse assim: olha, vamos criar uma necessidade. Isso aí é um processo, a palavra criar está em essência disso aqui, vamos inovar, tá certo? Esse artigo, ele apresenta uma escala sobre aspectos de personalidade relacionadas à neurociência dos afetos. Ou seja, a gente faz uma escala que mostra quais são as características de personalidade de uma pessoa baseado nessa sua forma afetiva de lidar com o mundo, tá? E nessa escala tem algumas coisas que são intrinsecamente ligadas à questão da criatividade e da exploração do mundo. Uma delas é essa pergunta número 1 aqui, ó. Quase qualquer coisa ou o desafio estimula o meu interesse. Tem gente que vai botar que é muito pouco,
gente vai botar que é mais ou menos, a gente vai botar que é bastante. Eu realmente gosto de pensar e de buscar novas experiências, que está na essência disso aqui. Tem gente que não quer nada de novas experiências, quer sempre, a gente vai todas as férias para o mesmo lugar, todas as coisas do mesmo jeito, é sempre tudo igual. Tem gente que busca outros lugares e outras coisas, outras experiências, certo? Não estou dizendo que uma coisa é ruim e outra coisa é boa. Estou dizendo que algumas coisas são mais condutivas à criatividade e outras são menos condutivas à criatividade, certo? Você vai sempre para o mesmo lugar, tu encontra sempre as mesmas pessoas, tu tem muito menos interação e, a partir dali, vai ser menos, digamos, menos fértil o processo para a criatividade, por exemplo, tá certo? Né? Eu vejo a vida como estando cheia de oportunidades para a gente conseguir coisas legais. E tem uma outra que eu peguei, mas eu peguei essas três como principais. Então, tem uma escala e a gente, de acordo com o quanto a pessoa se coloca nessa escala, ver se ela tem maior ou menor tendência a buscar as coisas no mundo, uma personalidade mais exploradora, que é, de uma certa maneira, uma personalidade mais criativa também. Tá certo? Bom, que é esse estudo que eu estou falando para vocês, né? Personalidade e os marcadores biológicos da criatividade. Então, ele mostra claramente que tem uma relação. Isso aqui é um estudo que eles mostram a capacidade que a pessoa tem de criar textos com palavras que são de uma mesma... O contraste é palavras com uma mesma linha semântica e palavras muito distintas, tá certo? Se são muito distintas, é muito mais necessidade de criatividade do linkar tudo aquilo numa história. Se são coisas mais conectadas, é mais fácil. Então, ele mostra claramente uma relação entre o score nessas escalas aqui de personalidade nos itens ligados à exploração do mundo, né, com a capacidade de ser criativo, tá certo? Isso é o que esse slide aqui nos mostra em vários aspectos, tá certo? Bom, e esse estudo aqui eu achei maravilhoso, porque ele complementa, ele é o último slide desta parte da apresentação. Eu estou chegando aqui, eu estou agora, a gente está fechando 48 minutos de aula, eu tenho mais uns 15 com vocês, mas eu não vou deixar de apresentar esse trabalho, porque talvez alguns de vocês vão pensar assim, qual é a base que esses neurocientistas ou neurologistas têm para dizer as coisas que eles dizem? Muito embora os métodos ainda vão ser muito aperfeiçoados, esse é um dos métodos que a gente usa, tá certo? Chama ressonância magnética funcional, ou seja, tu vê o cérebro funcionando em vivo, baseado num princípio fundamental, de que os neurônios eles têm uma base metabólica, né, um basal metabólico, e quando eles entram em mais atividade, são chamados a entrar em atividade, eles precisam de mais sangue e mais oxigênio, mais glicose, então vai mais sangue lá. E no momento que vai mais sangue lá e muda o metabolismo local ali de glicose e oxigênio, isso muda o campo magnético e o aparelho de ressonância consegue identificar essa mudança e faz um teste estatístico automático entre essas áreas e todas as outras, não é? Ou seja, ele faz uma estatística de cada pedacinho do cérebro versus todo o resto e ver que áreas do cérebro foram ativadas na hora daquela função. Esse é um estudo que mostra que o cara poderia ou não receber uma recompensa em dinheiro, tá certo? Era bem interessante. Se ele visse um quadradinho, tá deitado num aparelho de ressonância, então alguém vai dizer, como é que se faz isso? Se deita num aparelho de ressonância magnética, se alguém aí já fez ressonância, sabe o que eu estou dizendo. É um negócio que, em geral, tu fica lá de olho fechado, não enxerga nada, que está tudo escuro. Mas, nesses estudos, tem como se fosse um óculos de nadador, que é um conjunto de espelhos que liga numa tela. Então, tu está enxergando a tela como se estivesse olhando para ela, só que está no aparelho de ressonância. E aí é bem simples, certo? Aparece um quadrado, e quando aparece um quadrado, tu sabe que vai dali a alguns segundos aparecer uma figura de dinheiro marcada com um X, tu não vai ganhar nada. Agora, se aparecer um losango, tu dali a alguns segundos vai receber uma outra figura, e essa figura pode ser que tu vai ganhar um dinheiro ou que tu não vai ganhar um dinheiro. Então, eles foram fazer contraste entre esses momentos todos, tá certo? Especialmente foram fazer um contraste entre gente que... então, eles viram, foram ver o seguinte, o momento em que adquiriam a imagem, viam a ativação cerebral, na hora que o cara tinha a perspectiva da recompensa versus o momento em que o cara tinha a recompensa obtida ou não. Vou falar de uma maneira mais simples. Aqui tem uma perspectiva, ele não sabe se vai dar certo ou vai dar errado, se ele vai ganhar ou não. Então, se ativar aqui, isso sugere que esse cara ativa
o sistema cerebral de recompensa, o que dá um drive para explorar o mundo, na hora que tem uma perspectiva de uma recompensa. Agora, algumas pessoas não ativam aqui e vão ativar só quando a recompensa caiu no colo, tá certo? Então, são dois estilos, e eles mostraram, por exemplo, que adultos com déficit de atenção, adolescentes e adultos, é muito interessante, porque essas pessoas, eles não ativam o sistema de recompensa na hora em que aparece o losango, que eles não sabem que vai vir, que tem a perspectiva. Ele só aparece, só ativa quando recebe a recompensa. Então, olha que diferença interessante, assim, só observa esses quatro quadradinhos iniciais aqui, certo? Ou seja, os indivíduos sem TDAH, eles ativam o sistema de recompensa muito mais na perspectiva do que na hora que recebe a recompensa. Já os indivíduos com TDAH ativam muito mais quando recebem a recompensa do que na perspectiva. Ou seja, são pessoas que têm mais dificuldade de explorar o mundo e trazer o futuro para o presente, ou seja, aproximar o futuro do presente e, com isso, atuarem hoje com a perspectiva de conseguir uma coisa melhor logo depois. Tá certo? É interessante e mostra exatamente o que a gente estava conversando aqui agora e mostra, então, esses aspectos de criatividade e ativação do sistema de recompensa. Tá certo? Bom, então, o jeito que a gente vai pelo mundo, né? Que tem a ver, então, com essa personalidade e que talvez tenha a ver com a maneira como a gente pode ser criativo, mais ou menos, conforme essas características que têm muito a ver com a ativação desse sistema, que é o entusiasmo, a curiosidade, a persistência, a antecipação do prazer, planejamento e, eventualmente, concretizar alguma coisa, tá certo? Então, são características de personalidade que têm a ver com esse sistema, que é um sistema de exploração do mundo e que esse sistema tem a ver com a capacidade de sermos mais criativos, tá certo? Bom, deixa eu trazer para cá. Bom, então agora eu vou entrar chegando na parte final aqui da minha apresentação. Na verdade, eu tenho mais duas partes, três partes, duas são bem rapidinhas e uma é um pouquinho mais elaborada que a dos psicodélicos, tá certo? Vamos seguir? Então, seguindo aqui, tá? Vocês estão vendo aqui uma gravura. Estou falando agora sobre futuro, que é onde vai aparecer o resultado daquilo que a gente vai poder criar. Então, observem o seguinte: isso aqui é um estudo muito bacana, que é um estudo baseado num paradigma de teste, que é um teste que mostra o quanto a pessoa decide baseado mais naquilo que vai ser uma recompensa imediata versus aquilo que vai ser uma recompensa futura, tá certo? Então, é uma maneira de ver as pessoas que lidam mais com o futuro ou mais com o presente, tá certo? Então, esse é um paradigma que a gente chama, né, uma forma de lidar, em que a gente observa, né, um jogo de cartas, que são os quatro montinhos de cartas. Esses montinhos A e B, quanto mais a gente. Quando a gente ganha uma quantidade maior. Quando a gente perde uma quantidade maior. Então, no final das contas, apesar de que quando se ganha bastante, no final das contas, esses dois montinhos, esses dois decks, fazem a pessoa perder dinheiro no final. Já esses outros aqui, os ganhos são bem menores, mas são mais consistentes e, no final das contas, a pessoa ganha mais. Então, eles foram ver a diferença de ativação cerebral entre indivíduos que buscam mais as coisas imediatas e aqueles que têm mais paciência para o futuro. Então, é interessante que quanto mais a pessoa está voltada para o futuro, mais ela ativa essas regiões da frente do nosso cérebro, são as regiões pré-frontais, que são as áreas que têm a ver com o engajamento dessas áreas, tem a ver com a visão de futuro, ou seja, eu poder aproximar o futuro do presente e decidir hoje pensando no futuro, tá certo? Bom, o presente, né? Eu posso fazer decisões, escolhas, prioridades, ações, atitudes e feitura de obras, né? Seja artísticas, científicas, de qualquer nível de criatividade, são tomadas ou feitas no presente, tá certo? Tudo que a gente faz hoje, faz agora, faz no presente. Mas elas são ancoradas no futuro, especificamente nas prováveis ou possíveis consequências futuras do que a gente fez ou deixou de fazer. Isso vale para qualquer comportamento, tá certo? De uma decisão pessoal,
afetiva profissional ou dentro de uma vertente criativa, tá certo? Tu vais criar hoje e vai ver o resultado daquilo no futuro, tá certo? Bom, eu falei para vocês que eu, inevitavelmente, eu tenho que trazer o cérebro para a nossa apresentação de hoje, tá? E eu vou trazer uma área do cérebro que é como se fosse uma espécie de bola de cristal que a gente tem dentro do cérebro, que é essa parte bem da frente, que são os lobos frontais, que eles conseguem lançar mão das nossas experiências de vida, ok? Lançar mão do como é que a gente sente lá dentro da barriga e se a boca fica mais ou menos seca, para ter uma ideia de como é que vai ser a consequência futura de alguma coisa que a gente vai decidir agora, certo? Então, é como se ele pudesse antever o futuro e o que, que vai acontecer lá na frente se a gente fizer dessa maneira ou daquela. Isso é muito importante. Quem não consegue ter uma visão de futuro, representar o futuro no presente, age hoje como se não houvesse amanhã. E agindo hoje como se não houvesse amanhã, a gente acaba tendo menos controle sobre as consequências que a gente faz, inclusive das coisas que a gente vai poder criar, tá certo? São essas áreas aqui que estão em azul e roxo, aqui as regiões bem da frente do nosso cérebro, tá certo? Então, o que vai acontecer no futuro, ou seja, o que, que alguém vai gostar do que eu vou fazer hoje ou não vai gostar, depende de um refinado e complexo cálculo, né, sobre a probabilidade das diversas consequências e leva em conta três coisas básicas, certo? O conjunto de experiências pessoais e culturais, a gente está inserido numa cultura, as circunstâncias, né, o contexto, o momento que a gente está, e o desenho mental que a gente faz de diversos cenários e consequências futuras. Então, toda pessoa que está criando alguma coisa, ela cria por ela, mas aquilo não pode se terminar nela, tá certo? Alguém vai ver aquilo, vai ler aquilo, vai ouvir aquilo, e ela tem que, de uma certa maneira, pensar um pouco o que as pessoas gostam ou vão admirar naquilo. Então, eu queria dizer o seguinte, é que eu estou trazendo aqui essa questão de olhar para o futuro, e pensar um pouco no impacto que vai ter a produção artística, a produção cultural de cada criador, vamos dizer assim, tá certo? Eu estou trazendo assim uma coisa que pode ser vista como uma espécie de ponte de divergência aqui, ou de debate, né? Porque muitas vezes a pessoa vai poder dizer, não, o artista ele tem que fazer o que está com vontade de fazer, aquilo que é importante para ele, o que cala fundo nele, e pouco importa o que, que vão pensar. Eu vou mostrar depois que, claro, que a pessoa não pode estar inibida pelo que vão pensar e nem ser assim magnetizada pelo que vão pensar e criar só para que aquilo ali vai dar certo. Mas ela tem que ter uma noção, não é? Em algumas áreas da criatividade, pelo menos, ela tem que ter uma noção do que vai poder resultar aquilo ali depois, tá certo? Então, o desenho é a Sally e a Anne, tá certo? São duas meninas, pequenininhas, crianças brincando, tá? A Sally tem um ursinho na mão. Dá para ver o ursinho ali, Laura? Me acompanha o raciocínio, para você estar ouvindo. Dá para ver. Aí a Sally e a Anne, a Sally resolve botar o ursinho dentro do carrinho de criança ali, tá certo? E a Anne tá olhando que ela botou o ursinho ali. A Célia resolveu fazer xixi, saiu da sala. A Anne resolveu levantar, pegar o ursinho, tirar do carrinho e botar no baú. Quando a Célia volta, a pergunta que eu faço para cada um de vocês é onde é que ela tem que procurar o ursinho. Observem que procurar o ursinho, onde é que ela tem que procurar, é diferente da pergunta onde é que está o ursinho, tá certo? Então, vocês observam que isso aqui é uma coisa maravilhosa, que é tu ter que lidar com a realidade do que está na cabeça da pessoa, que é diferente da realidade real, tá certo? O ursinho está no baú, mas onde é que a Sally acha que está o ursinho? É lá que ela tem que procurar. E ela tem que procurar não onde ele está, é onde ele não está, mas onde ela acha que está. Então, isso a gente chama de teoria da mente, que é tu poder o tempo todo no dia a dia, e para o artista é fundamental, é imaginar um pouquinho o que vai passar na cabeça da pessoa que vai consumir aquela arte, tá certo? Isso pode não ser exatamente a realidade, mas é aquilo que tá que é a realidade para aquela pessoa, tá certo? Bom, então isso é interessante, porque assim, ó, deixa eu mostrar, ver se ele pode passar o próximo, ele tá compartilhando aí, tá certo? Pode clicar várias vezes nesse slide aqui. Então, é um feito mental extraordinário, tá certo? É entender as intenções
e crenças de uma pessoa, não importando se são corretas ou não, né? E usar essa informação para predizer a ação. Isso é uma coisa bem importante, né? E é interessante que até os 4 ou 5 anos, uma criança, ela responde onde é que está a bonequinha, não onde é que a outra tem que procurar. E a partir dos 5 anos, a criança desenvolve essa habilidade de imaginar que o outro pode ter uma ideia diferente da sua na cabeça. Isso é fascinante, né? Isso é o que nos move no dia a dia da nossa vida, nas relações interpessoais. Pode passar o próximo, que é um outro exemplo disso. Né? Pode passar adiante o próximo, assim. Então, está aqui esse menino, está aqui o Joãozinho pescando, tá certo? O Joãozinho está pescando, pode passar o próximo. E alguma coisa puxa o anzol o caniço lá, o anzol do Joãozinho. O que a gente pergunta, o que ele acha que ele pescou? Então, a pessoa está vendo ali que ele pescou uma bota. Mas o que alguém acha que está puxando o caniço quando tu botou lá o caniço para pescar e uma coisa puxa para baixo? O que está na cabeça dele é que ele pegou um peixe. Então, a pessoa tem que olhar esse quadro e responder essa pergunta. O que ele acha que pescou? Pois, então, tem sistemas cerebrais que têm a capacidade de imaginar o que o outro tá pensando, o que o outro está acreditando, que não tem nada a ver com o que está efetivamente acontecendo. É bacana isso, né? Isso, por exemplo, é o que um publicitário usa para ser criativo. Ele tem que atingir o que está na cabeça da outra pessoa. Pode passar o próximo? Então, eu estou terminando com vocês com a última coisa, que é a redução da autocensura, que são os estudos com psicodélicos, tá certo? São elementos, atitudes facilitadoras da criatividade por reduzir a nossa introspecção, liberando uma força mais primitiva, quiçá mais criativa, tá certo? Vamos ver como é que essa história chegou. Pode passar o próximo, por favor. Então, vamos entender um pouco do cérebro de maneira bem simples, tá? Tem toda uma anatomia ultra sofisticada da profundidade do cérebro. Aquele sistema de recompensa, a vontade, o instinto, né? A emoção, o medo, a alegria, o tesão, a necessidade de conquistar uma coisa, eu preciso buscar aquilo, isso, eu quero tal coisa. A área do eu quero é essa do lado direito aqui do slide, tá certo? A área do eu posso é a casca do cérebro. Então, tem a área do eu quero e a área do eu posso, tá certo? Essa área do eu posso, ou seja, essa área do... Desculpa, não é a área do eu posso, é a área do deixa eu ver se eu posso, tá certo? Ou seja, deixa eu ver se eu posso dentro de um contexto civilizatório, social, de uma aceitação do meio onde eu estou inserido. Agora, o que eu quero não tem a ver com esse meio. O que é a definição de se eu posso ou não tem a ver com o nosso meio social civilizatório. Então, o funcionamento civilizatório, ele dependeu de uma capacidade de controle de instintos, tá certo? De controle do eu quero, eu vou fazer. Não, eu quero, eu gostaria de fazer, mas isso eu posso, isso eu não posso, tá certo? Bom, psicanaliticamente é o id versus o ego e o superego aqui, tá certo? Ou seja, isso eu quero, mas isso eu posso e isso eu não posso. Bom, agora olhem que interessante. Os caras, pode passar o próximo. O pessoal que trabalha em pesquisa aí descobriu que a gente tem, não é qualquer região da córtex cerebral, mas tem uma rede neural muito, hoje muito estudada, que é a grande responsável por ser um supervisor da mente, especialmente por manter essas áreas mais profundas do cérebro ou mais profundas da mente sob controle, né? Com a rédea curta e só liberando a rédea naquilo que eu posso e não naquilo que eu quero. Dá para entender, Laura? Tá. Essas áreas atendem por um nome, que é rede neural padrão, ou rede neural que funciona no automático. O default mode network. Default é aquilo que já vem dentro do sistema instalado. Aquilo ali é o padrão. O padrão é esse. O padrão é que desde pequenininho... Passa o próximo slide. Isso aqui é essa rede. Pode passar o próximo?
Passa o próximo. Isso aqui é essa rede já ativada de duas semanas a 2 meses de idade, entendeu? Duas semanas a 2 anos de idade. Observe como ela vai progressivamente ficando mais especializada, mas ela está presente desde o comecinho, ou seja, a gente já nasce com uma coisa, com uma mensagem escrita assim, nos 10 mandamentos dentro do cérebro. Vamos ter uma região que vai controlar o que pode e o que não pode, e ela vai ir amadurecendo ao longo da vida. Na adolescência, ela tem um momento um pouco complicado, e na idade adulta, teoricamente, né, ela deveria estar funcionando bem, que é o que faz as pessoas terem senso na vida e terem cifragol na vida, tá certo? Sabe aquelas expressões populares? Como é que esse cara não cifraga? Ou seja, é o que nos dá o cifragol. Só que o que é interessante, eu quero que vocês prestem atenção no que eu vou dizer agora, isso está presente e vai se desenvolvendo desde o período neonatal. Não é uma coisa que surge no adulto, não. Isso já vem vindo desde criança. Então, a gente já tem um instrumental neural que nos diz assim, olha, vamos controlar algumas coisas que têm que ser controladas. O recém-nascido não sabe nada do mundo, mas ele já tem um sistema que controla uma área mais primitiva ainda, tá certo? Apesar de que esse sistema, no começo, ainda é meio levezinho, o que faz com que o recém-nascido queira, né, exemplificar a sua vida com quem não chora, não mama. Ele chora e mama. No futuro, ele vai chorar e não vai mamar, tá certo? Que é mais ou menos o amadurecimento desse sistema ao longo do crescimento e do desenvolvimento humano. Mas esse sistema, que é fundamental para que a gente regule o nosso comportamento e não faça só o que a gente quer, ele também ele é um pouco inibidor do processo criativo. E é isso que eu vou mostrar a seguir agora. Isso é uma coisa que a gente não controla, tá, gente? Pode passar o próximo? E aí entra, então, os estudos com psicodélicos. Estou botando aqui a capa desse disco aqui, que quem gosta de música de rock progressivo conhece uma banda chamada Pink Floyd, né? E esse é um dos discos mais famosos do Pink Floyd, tem uma capa a capa é uma vaca do tempo que existia CD, aliás, que existia LP, que depois existia o CD, agora as pessoas não compram mais discos, mas teve uma era que se comprava discos, e essa foi a capa do disco do Pink Floyd, e o Pink Floyd, assim, ele é uma das grandes bandas desses anos psicodélicos, que eram anos em que o LSD era permitido, gente, sabia? Ele era produzido por uma empresa farmacêutica, chamada Sandoz, que produz um monte de remédio para pressão arterial e tal. Alguém que está nos ouvindo hoje aqui, Laura, está assistindo, talvez já tome algum remédio dessa mesma empresa que tinha a patente do LSD, sabia? Então, o LSD era usado como, enfim, tinha alguns usos lá e muito em pesquisa médica. Caiu fora e agora, pode passar o próximo, voltou. Voltou em pesquisas. E essas pesquisas estão tentando entender o que, que o LSD faz com essa default mode network, que é a rede que controla o nosso pensamento, tá certo? Que mantém as nossas mentes organizadas dentro de um contexto social que tem a ver com passagem do tempo, percepção da realidade, etc. Pode passar ao próximo? Olha o que, que esses caras viram. Na verdade, eu vou fazer uma coisa. Vou pedir para o nosso amigo que está passando os slides para tu passar assim, passa um, dois, vai de novo, dois, mais um, mais outro, Isso, eu vou ter que começar primeiro com esse estudo, depois eu quero voltar na coisa anterior que eu estava, mas pensando bem, vai ficar mais legal começar por aqui. Então, esse aqui é um estudo com gente usando chá de cogumelo, tá certo? Talvez alguém aí já tenha usado chá de cogumelo. O nome científico do chá de cogumelo é psilocibina, que tem um efeito LSD-like, tá certo? E que eles foram ver o que, que essas substâncias fazem no cérebro. Pode passar ao próximo. Então, eles pegaram e essas pessoas estavam num aparelho de ressonância magnética funcional, ok? Na hora em que eles estavam recebendo a dose lá do chá de cogumelo. E esses eram alguns dos relatos das pessoas durante essas trips, essas viagens com o chá de cogumelo. Esse fulano falou assim, existia uma sensação de lubrificação, de liberdade, de eu podendo ser lançado em todas as direções, quaisquer que fossem.
Outros que dizem assim, o tempo se tornou um conceito sem sentido. Eu poderia estar naquele momento por um minuto ou por um milhão de anos. Um outro dizia assim, isso foi uma verdadeira experiência da morte do ego, uma dissolução das fronteiras do ego. Eu só existia como um conceito, como uma ideia e não como uma pessoa, tá certo? Pode passar. Certamente difícil saber onde é que eu terminava e onde é que eu me misturava e me dissolvia em tudo em volta de mim. Isso é que as pessoas relatavam durante a sua experiência com esse produto chamado psilocibina, que é um similar análogo ao LSD. Pode passar o próximo. Bom, pode passar o próximo. Bom, volta para trás, só uma coisinha. O slide anterior, gente, aqui é quando em vermelho que elas usavam com placebo, tá? Então, quando usavam placebo em vez do LSD ou da psilocibina, elas se consideravam totalmente normais. E todas as outras sensações que não eram normais, elas tinham muito mais com a droga do que com o placebo que está aqui em vermelho, tá certo? Por exemplo, a minha experiência teve uma qualidade de um sonho, a minha imaginação ficou extremamente vívida, muito mais com a substância do que com o placebo. A substância está em azul, o placebo está em vermelho. Logo, a substância efetivamente atuou no cérebro e liberou experiências que pareciam sonhos, que tornou a imaginação muito mais vívida e assim por diante. Pode passar? E o que que se viu? Em azul, na ressonância magnética funcional, é o que está desativado. E o que que ficou desativado no cérebro das pessoas? Era um voluntário, não é? Estudantes de uma universidade da Inglaterra. O que que desativou? Desativou exatamente aquela rede, que é a rede neural, que faz o controle do pensamento. Então, liberou as estruturas mais profundas, mais primitivas, para que elas pudessem sair do jugo, da rédea, dessa rede cortical que mantém ela sob controle. Pode passar ao próximo? E tinha uma relação direta entre a redução da atividade desta rede neural e a intensidade das trips, entendeu? Ou seja, quanto maior a trip, maior a desativação dessas redes neurais, mostrando que efetivamente nós temos uma rede neural que nos mantém absolutamente assim o tempo todo meio sob controle e que a possibilidade de sair disso nos deixa mais criativos. A gente sai disso não só com droga como LSD, a gente sai disso com meditação, por exemplo. A gente sai disso em experiências de mindfulness, por exemplo, que cada vez mais estão sendo usadas para liberar aspectos da mente humana. Pode passar o próximo? E aí, não, agora tu vai voltar, não, agora tu vai voltar lá para aquele trabalho, que é um trabalho maravilhoso, na revista mais cool, esse é o próximo aqui, mais cool de neurologia, chamada Brain, tá certo? Uma revista britânica, aparentemente, assim, very cool. Tanto que eles fizeram esse paper, que é a rede neural padrão, as funções do ego e a energia livre do nosso cérebro, tá certo? Tentando linkar experiências, ideias freudianas com uma ideia neurobiológica, e eu vou trazer isso para a criatividade agora. Vamos entender o seguinte: o cérebro continuamente prediz como é que a gente vai reagir a estímulos que vêm de dentro ou que o mundo nos manda, tá certo? O que que a gente sente? Como é que a gente sente? Como é que a gente reage? Isso o nosso cérebro prediz, e não só prediz, mas ele controla. Ele controla como? Ele segrega, ele cria estradas. Tu só pode ir por algumas estradas, entendeu? Te imagina num campo aberto e agora te imagina num condomínio cheio de ruazinhas e estradinhas, tá certo? Ou seja, o cérebro, a nossa córtex cerebral, gente, para o bem ou para o mal, ela transforma um grande espaço aberto num condomínio com ruas bem delimitadas, tá certo? E a gente só pode andar pelas ruas bem delimitadas, não pelo mais pelo espaço aberto. Ou seja, ele segrega padrões de estímulo-resposta a partir das segregações de redes neurais, limitando as opções do que a gente sente, como é que a gente sente e como é que a gente reage. Olha que coisa mais fascinante, tá certo? Pode passar ao próximo. Mais um clique. Dá um clique. Isso aí é a principal. Não, voltam para trás.
é a principal função do ego. Isso que psicanaliticamente chama de ego. O ego, na verdade, é uma estrutura mental de controle que a gente pode entender neurobiologicamente como delimitando as estradas por onde a gente pode passar o nosso sentimento, nossas reações em relação ao que a gente está sentindo no mundo. Ou seja, não é qualquer coisa que a gente sente, já é meio controlado para evitar que a reação seja absurda. Algumas pessoas têm doenças mentais em que isso aí fica quebrado, tá certo? Durante o uso dos psicodélicos, pode passar ao próximo, dá um clique, tira o outro, mais um clique para sair essa outra coisinha dali. Essas substâncias desativam essas redes neurais. Essas redes neurais que segregam, que criam as ruas, elas transformam de volta um condomínio num espaço aberto, tá certo? Então, elas levam à emergência de um cérebro primitivo, imprevisível, ele pode ir para qualquer lado, que não respeita essas regras de predição e inferência governadas pela córtex. Top-down quer dizer que é de cima para baixo. A córtex em relação àquele sistema mais profundo. E libera o que seria uma energia livre, que em geral está contida e que é liberada por essas substâncias, é liberada pela meditação, é liberada por momentos em que a gente tem uma paz interior, aquele momento de plenitude, aquilo que os caras estão estudando hoje e chamando de flow. Viu falar essa palavra já? Flow. O estado de flow é esse estado que parece que tudo se explica, tudo se junta, tudo parece que harmoniza na direção de uma coisa que pode ser uma coisa criativa. O que é bonito nesses estudos, e eles estão avançando muito, é que a gente está aprendendo... Não é que agora vai voltar a ser permitido que a Sandoz fabrique LSD e venda na farmácia da esquina. Não é essa a ideia. A ideia é utilizar esse instrumento como algo que vai ajudar a entender como é que o cérebro funciona e, mais, permitir que a gente aprenda que coisas, como meditação, por exemplo, como oração em pessoas com fé, como esse estado de flow que vem em alguns momentos, por que esses momentos são tão ricos em liberação da mente e criatividade, tá certo? Então, esse é o grande objetivo dessas pesquisas e eu não podia deixar de trazer isso aqui para vocês, tá certo? Pode ir passando, vai indo, indo. Acho que agora vou o meu último... Ah, não, volta! Volta, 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 volta! Esse aqui... Não, mais um para trás. Mais um para... Esse aqui é o slide desse artigo. E esse artigo, eles fizeram uma coisa que eu agora quero que prestem atenção. Quem estiver cansado, dá uma respirada funda, porque eu acho que vai valer a pena. Os caras conseguem hoje... Tem uma coisa chamada ressonância funcional de repouso, ou seja... Em vez de estar vendo qualquer informação, estímulo, tu está quietinho lá e ele está vendo que áreas do teu cérebro se interconectam, tá certo? Olha que coisa mais fascinante. Quando a gente está sob efeito placebo, as áreas que se interconectam são essas aqui, ó, tá? Isso aqui é um desenho da interconexão de redes cerebrais quando o sistema de essa rede neural padrão está mantendo o nosso cérebro sob controle. Isso aqui são as ruas do condomínio, tá? Isso aqui é o que acontece com chá de cogumelo, ou seja, liberou aquilo, acabou com as ruas, tem N mais ruas, N mais estradas para percorrer, ou seja, existe uma ampla integração cerebral, muito mais do que aquela permitida por essa rede neural padrão civilizatória que já vem no DNA, tanto que ela está presente com 2 dias de vida, Laura. Não adianta fugir dela, certo? Ou a gente tem que estudar jeitos de fugir dela, jeitos produtivos, jeitos criativos de fugir dela e, com isso, voltar a ter mais criatividade, quem sabe? E aí entram questões como meditação e etc. Bom, agora sim, vamos para o último slide, então, tia, tá certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais um, já foi, mais um, e agora mais um. Quer a opinião dos outros? Pode passar esse aqui. Esse é o último slide, é o penúltimo, o último é só uma conclusão. Esse é um estudo maravilhoso sobre o que acontece no nosso cérebro. Isso é um estudo que me deixou muito perturbado, tá? Porque é um estudo bem simples, assim, sobre músicas que tu gosta e que tu não gosta. E aí pega dois caras expertos em música, assim, os mega pessoal que entende música da cidade, e eles vão dizer se eles concordam, se eles também gostam, se eles não gostam daquilo que tu gosta. Quando eles gostam do que tu gosta, o que acontece? Ativa o teu sistema de recompensa.
Quando eles não gostam do que tu gosta, ativa um sistema que a gente chama de antirrecompensa, que é um sistema que te entristece, te faz se sentir mal, ok? Quando eles discordam de ti, tu te sente muito mal. Então, observa que coisa impressionante como o nosso cérebro está suscetível à opinião dos outros. Como a influência social muda a valorização que a gente dá para as coisas. Eu, quando estava lendo esse artigo, eu pensei que isso aqui, a gente tem que lutar contra isso. Porque o processo criativo, ele tem que ser um pouco disruptivo. E para ser um pouco disruptivo, ele necessariamente não pode estar tão atrelado a qual vai ser a opinião dos outros. Então, observem que eu quero, nesse último slide, dizer para vocês, observem como essa coisa é um equilíbrio bem delicado. Por um lado, o que, que o outro pensa do que a gente faz e cria é importante. É importante para o artista, para o escritor, para o poeta. Mas não pode ser tão importante. Porque se for excessivamente importante, ele vai ter amarras que vão impedir que esse processo criativo se desenvolva adequadamente, tá certo? Então, era isso que eu queria mostrar. E o meu último slide é só para... Pode passar de novo. É só para dizer que a gente fez essa volta, tá certo? A gente foi dos picos de criatividade para a necessidade de uma base de conhecimento para facilitar a criatividade, para as peças da personalidade que conduzem mais ao funcionamento criativo, aquela personalidade mais exploradora do mundo, não é? A gente viu o quanto o futuro é importante, essa noção do que a gente vai encontrar na cabeça do outro, né? E o impacto futuro de uma obra que se cria, ou de um artigo que se escreve, ou de um livro, né? O quanto a criatividade ela pode ser facilitada pela redução da autocensura, e quanto é importante que a gente busque estratégias de reduzir essa autocensura. Talvez não usando LSD, mas usando meditação, oração, uma busca de estados de fluxo, enfim, coisas que possam permitir que mais do potencial da gente venha para fora. E aí eu linko com o meu primeiro slide, Laura, que é o slide mostrando que talvez todos nós sejamos criativos e o que precisa é que a gente possa liberar mais essa criatividade, tendo muito cuidado com a opinião dos outros, que é importante por um lado, mas não pode ser atreladora por outro, tá certo? E, obviamente, como eu botei aqui, há muito mais a ser dito. Como eu falei, uma outra pessoa que viesse dessa aula, que sabe fosse dar uma aula de uma outra maneira, por um outro lado, mas isso é o que eu achei que podia ser interessante conversar com vocês hoje. Muito obrigada, doutor Palmini. Que baita aula. Por favor, agora nós vamos deixar de compartilhar a apresentação e você pode tentar abrir a sua câmera agora para conversar um pouco com os alunos, comigo. Acho que agora vai funcionar. Eu imagino que sim, que a apresentação estava prejudicando a conexão e a fluidez, né, da transmissão. Doutor Palmini, baita aula, de verdade, o pessoal adorou, foi assim, trouxeste questões curiosíssimas, né, que foge do nosso conhecimento, o povo aqui, na sua grande maioria, é do campo das artes, então foi muito interessante, instigante também saber mais sobre o funcionamento do cérebro, né, principalmente essa área, na área da criatividade. Tenho muitas questões separadas aqui. Eu agradeço aos participantes, então, também comento aqui, o Lucílio Brutus lembrou que hoje é o aniversário do Instituto Ling. Nós completamos 26 anos de atuação e também é o dia do estudante. Então, por isso, eu já também parabenizo todos os que nos acompanham hoje, que são estudantes, né, alunos dessa formação. 26 anos nesse mesmo prédio aí ou em outro lugar? Não. Aqui o Centro Cultural, ele inaugurou só no final de 2014, em outubro de 2014. Mas o Instituto Ling, ele iniciou o trabalho na área da educação, né, concedendo bolsas de estudos. Então, a existência do Instituto Ling, ele completou 26 anos. Está, né, aí dentro da área da saúde também, então... Temos aí, estamos presentes em muitos campos necessários, importantes aí da vida. Então, vamos lá, sobre os picos de criatividade, doutor Palmini. A Sandra Moscovici, ela lembrou aqui, trouxe o exemplo também, foi atrás do exemplo do Tarantino, né? Ela comenta, duas das melhores obras do Tarantino são de momentos bem diversos, Pulp Fiction e Bastardos Inglórios. É verdade, teve
uma Sandra, pausa aí, teve um bom intervalo. Feliz, talvez, da escolha do Tarantino, tá certo? Talvez. Agora, teria que ver toda a duração da carreira dele. De repente, ele vai ter mais 20 anos e a junção desses dois filmes talvez fique mais próxima, né? Vamos ver quanto tempo vai durar a carreira dele. Né? Perfeito. E aqui a Regina Cisneiros, ela questiona, essas características se aplicam a Leonardo da Vinci? Pois sabe que o Leonardo da Vinci também ele criou uma enorme quantidade de coisas e não conhece todas elas. Mas, segundo alguns autores, sim, se aplica ao Leonardo da Vinci. Também. Também. Não, também. Também. Né? Então, claro que, obviamente, né, eu esqueci o primeiro nome da nossa colega. Regina. Regina, obviamente que... Agora, a gente pegou alguns outliers de cadeira cativa, né? Leonardo da Vinci, Quentin Tarantino, nem todo mundo é assim, mas mesmo Leonardo da Vinci tem um estudo bem claro que mostra que ele teve um período de embasamento. O Leonardo da Vinci é mais aquela questão dos 10 anos ali, né? Ele é citado naquele artigo dos 10 anos, né? De uma base de... A construção de uma base para daí a criatividade surgir de maneira mais intensa. Talvez ele seja um dos que o pico dele se manteve num platô, foi mais do que um pico, né? Por mais tempo. Foi um platô maior. Mas eu acho interessante a gente poder pensar nisso. Eu comecei a pensar nesse assunto, né? Você não precisa concordar com tudo que a gente lê, obviamente, né? Sim. E sempre, enfim, que talvez eu pegasse outros artistas fosse ser diferente. Vai ser um artigo muito sério, muito bem referendado, que eu depois posso passar também algum material que vocês queiram, né? Se tu quiser, tu me manda um e-mail amanhã, eu posso mandar algum desses artigos. Mas claro, seria legal, sim. Muito legal. Eu achei bem bacana aquilo, porque aquilo pode ajudar a entender o que são as raízes dessa criatividade, ou seja, o que naquele momento aconteceu que não acontecia nos outros, entendeu? Acho que pode ser uma coisa legal isso. Não, eu achei importante também tu trazer comentários que não é para ficar aguardando esse pico chegar, né? A gente busca o pico acontecer. Talvez a gente possa até passar por um pico sem perceber, e perceber, né, ter essa consciência só depois, mas não ficar na guarda. E não deixar de buscar um segundo pico. Né? Também, pois é. Há casos de segundo pico? Claro, há casos. A maioria... Comprovados? Oh, mas não, tá ali, tá, os caras mostram todos aqueles gráficos, assim, a maioria é um, mas tem um percentual que é 2 e muito poucos que é 3. Olha só. Buenas. Então, a Sabrina Ramos, ela comenta que não sou artista, sou publicitária e acredito que a dificuldade de se manter no pico de criatividade é que parece que o cérebro vai pegando atalhos para a resolução de problemas. Então, quanto mais especialista em uma área da comunicação, menos novos caminhos seguimos. Isso parece ser um fator que vai diminuindo o impacto de trazer algo novo. Né? Eu aí já aproveito e faço um gancho com relação à necessidade da multidisciplinaridade hoje, né? Da gente buscar conhecimentos de diferentes áreas, não só no nosso principal campo de estudo, mas ter, né, olhos para outros caminhos, para outras áreas do conhecimento. Essa colocação dela, Laura, dela é brilhante, porque ela bate exatamente com aquele artigo que eu fiz questão de trazer com tanto cuidado, que é o artigo dessa rede neural padrão, né? Que esse é o nome, né? The Foucault Network, que nos mantém um pouco sob controle, tá certo? E aquele estudo que mostra que quando a gente analisa as redes neurais sob efeito dessa rede, quando essa rede é desativada por uma substância, como aumentam as estradas. Então, o que ela mencionou é que quando a gente está fazendo cada vez mais uma coisa muito parecida, a gente se torna tão... Aquela estrada se torna tão preferencial. Isso o cérebro a gente faz. Nosso cérebro ele vai criando conexões que a gente chama atividade dependente. É muito bem colocada a questão dela, porque isso é assim no cérebro. Ou seja, quanto mais a gente faz uma coisa, mais as sinapses ligadas àquilo ficam reforçadas e em detrimento de outras. Por isso que a multidisciplinaridade é muito importante, como tu falasse agora, porque mantém conexões outras também funcionando. E isso é enriquecedor para o cérebro, tá certo? Veja bem, de novo, tudo que a gente está falando hoje tem que olhar pelos dois lados, com uma balança muito cautelosa, porque, ao mesmo tempo, a regra dos 10 anos de trabalhar numa coisa para daí surgir
um pico de criatividade demanda um envolvimento aprofundado de muita perspiração, né? Muito suor numa área. Então, alguém diria, se eu vou botar 10 anos nisso aqui, naturalmente que nesses 10 anos eu fechei um pouco as comportas para outras coisas. Então, tu vê que tem que ter os dois lados. É legal a multidisciplinaridade, mas é importante também ter algumas estradas bem sedimentadas, da onde, quem sabe, vai surgir também a coisa criativa. Então, o que eu acho bonito aqui é que não dá para olhar nem para um lado nem para o outro. Tem que tentar alimentar o sistema pelos dois lados. Eu acho que é importante a multidisciplinaridade. Eu acho que a pessoa criativa, ela é uma pessoa que lê mais, que ouve mais música, que lê mais poesia, que discute mais as coisas com as pessoas e, naturalmente, com isso, ela está abrindo sinapses no cérebro dela. Mas ela tem que, na área onde ela vai criar, ela tem que ter colocado bastante esforço, né? Então, eu pensaria dessa maneira, juntando esses dois conceitos aí. Até a nossa Camila, a querida Camila Salvar, produtora da nossa formação, ela comentou aqui: Picasso demorou anos para atingir a sua obra-prima máxima, a Guernica. É milhares verdade. De estudos até chegar nesse quadro. Inclusive, tem exposições só dos estudos da Guernica, você sabe disso? Sim, tem, sim. Uma vez eu fui num museu que era só sobre a Guernica. Então, tinha a Guernica e tinha uns 800 outros quadros que eram ele fazendo os pedacinhos da Guernica. Até que um dia ele fez a Guernica, entendeu? Então, a Camila pegou muito bem isso aí. Bom exemplo. Excelente, Camila. O Fred Vieira, ele pergunta: curiosidade é a chave da criatividade? Essa é fascinante, essa pergunta. Vê bem, a curiosidade e a criatividade, elas têm uma coisa muito interessante em comum, que é o seguinte: ambas dependem um pouco da ativação daquele sistema de recompensa que eu estava mencionando ali. Tem um estudo muito bonito, um estudo que juntou pesquisadores do Japão e da Holanda, uma coisa meio, né, esdrúxula, um estudo nipo-holandês, em que eles fizeram um cenário em que a pessoa... Eles criavam um contexto, um estudo de imagem funcional, criavam um contexto que ficava muito curioso com uma situação e variavam o tempo que demorava para tu satisfazer aquela curiosidade. Então, a primeira coisa que é importante para o... Como é que é o nome dele? O Fred. Fred é que a curiosidade dói. Ou seja, a área que é quando tu está curioso e não satisfaz a curiosidade, tem uma incomodação mental que ativa a mesma área que a dor física, tá certo? Então, a curiosidade dói. E a satisfação da curiosidade ativa esse sistema de recompensa que te dá uma brutal satisfação. Então, na verdade, a maneira como eu vejo isso é uma maneira xerazadiana, certo? Da Xerazade, que se manteve viva porque ela criava a curiosidade lá no sultão, tá certo? E ela satisfazia a curiosidade daquela história, já começava com outra, que é o que todo excelente produtor de série de televisão ou de novela faz. Ela termina um capítulo com uma curiosidade que te satisfaz no próximo capítulo, mas já te dá uma outra curiosidade. Por isso que as pessoas às vezes emendam oito... Maratonam. Maratonam oito episódios de uma série, tá certo? Bom, então a curiosidade tem essa dor. E essa dor, tu tem que tirar essa dor. E uma das formas de tirar essa dor é, obviamente, tu satisfazer essa curiosidade. E uma das formas de satisfazer a curiosidade é criando, tá certo? E o curioso, ele às vezes é curioso de uma coisa que não tem solução. Não tem solução ainda, que não tem resposta ainda. Então, eu diria que a curiosidade é um dos motores da criatividade. Sim, sem nenhuma dúvida. Concordo plenamente com ele. Ótimo. O Rafael Guzmão pergunta: o sistema de recompensa funciona igual para quem tem dislexia? Funciona igual para quem tem dislexia, mas não funciona igual para quem tem déficit de atenção. E metade, 55% das pessoas com dislexia tem também déficit de atenção. Né? Então, existe uma comorbidade muito frequente, uma associação muito frequente ali, e isso talvez seja a razão, talvez, da pergunta dele, tá? Porque metade das pessoas com dislexia tem também TDAH, né? Então, é muito comum ter as duas coisas, e o TDAH, sim, tem, como aquele estudo mostrou, uma alteração do padrão de ativação do sistema de recompensa. Perfeito. A Débora Zamban pergunta: a depressão interfere no sistema de recompensa cerebral? E o contrário, o estímulo da criatividade pode atenuar, reverter quadros depressivos?
Maravilhosa essa pergunta. Maravilhosa essa pergunta. Bom, primeiro que a depressão é um dos sintomas de depressão, chama-se, com um termo bem difícil, mas fácil de entender, anedonia. Anedonia, hedonia tem a ver com prazer, tá certo? Anedonia é não conseguir sentir prazer. E a área do prazer é o sistema de recompensa. Então, por definição, a depressão tem a ver com uma menor ativação do sistema de recompensa. Quando a pessoa está deprimida, esse sistema ele é muito menos ativável. Ele fica como que blindado, num período refratário. Então, alguém diz assim, né, que aquela coisa que deixa as pessoas deprimidas, muito chateadas, além do que elas já estão, é assim, mas com tanta coisa boa na tua vida, com tanta coisa boa nessa vida, como é que tu fica deprimido? Porque a depressão, ela bota um escudo em volta desse sistema, não consegue ativar o sistema com coisas tão boas e prosaicas da vida, como acordar de manhã e sentir um cheiro de café, né? Certo? E ali pegar o jornal e ver que o time adversário perdeu o jogo, coisa parecida. Isso aí ativa a recompensa de um bom secador, e isso aí é um prazer que a pessoa deprimida não tem. Ou seja, esse sistema ele não consegue ser ativado da mesma maneira. A gente chama isso, do ponto de vista técnico, Laura, né, de aumentar o limiar de ativação desse sistema, ok? Uhum. Que é a mesma coisa que as drogas causam. E é por isso que a abstinência a drogas traz sintomas muito parecidos com os sintomas da depressão. A pessoa fica muito mal. Por quê? Porque a droga ela aumenta o limiar. Ou seja, para tu conseguir ativar aquele sistema, tem que vir muito mais estímulo. Uhum. Estímulos uhum. que liberem muito mais a substância química em questão, que é a dopamina, e que tu não consegue com o prazer prosaico de ler um jornal, tomando um café de manhã cedo, vendo o dia nascer, entendeu? Então, por isso que a pessoa não tem prazer em ver o dia nascer, lendo um jornal, tomando um café, porque esse sistema ele não consegue ser ativado. As substâncias uhum. que levam a tu sentir prazer nisso, sentir prazer com isso, elas não chegam num nível, numa pessoa que esse sistema ficou, digamos, meio que sequestrado pela droga ou pela depressão. Então, eu colocaria de maneira mais simples. A depressão e o abuso e a dependência a drogas são dois sequestradores desse sistema, eles o bloqueadores do sistema de recompensa. Por isso que é tão difícil sair dessas coisas com os prazeres normais do dia a dia. Né? Mas é possível estimular a criatividade em alguém pois então, aí eu achei sem o uso de medicamentos? A segunda parte da pergunta eu achei muito legal, né? Que é assim, tu tem... Então, vamos pensar assim, isso a gente pode pensar junto, né? Que é o seguinte, se para tu poder te resgatar de um estado depressivo, uhum. tem que voltar, né, quase que por definição, a voltar a sentir prazer com as coisas, e sentir prazer envolve ativar um sistema cerebral que sinaliza a sensação de bem-estar e de prazer, bom, a gente tem que tentar ativar esse sistema. E quem sabe, assim, o bem-estar que dá de criar alguma coisa pode, aos pouquinhos, ir deslocando esse bloqueio que a depressão causa e conseguindo trazer esse sistema para ativar um pouquinho mais, entendeu? Uhum. Ou seja, eu te diria o seguinte, a gente poderia olhar isso como uma coisa bidirecional. A depressão atrapalha a criatividade, mas a criatividade pode ajudar a melhorar a depressão, tá certo? Uhum. Uhum. Muito embora, eu vou tentar, já que a gente está aqui numa coisa mais liberal, assim, eu vou tentar só colocar que tem um congresso aí que até vai ter a próxima edição na semana que vem, não é nem spoiler nem propaganda, tá? Chama Congresso de Cérebro, Comportamento e Emoções, vai para a 16ª edição, virou um big deal, tá? Esse ano já tem mais de 4 mil inscritos e, infelizmente, vai ser virtual, ele sempre é em algum lugar, ou Gramado, ou São Paulo, ou Brasília, ou Buenos Aires, que a gente organiza, um núcleo gaúcho que organiza esse evento, que virou uma coisa nacional e agora vai virar internacional. Bom, a gente sempre tenta lidar com essas coisas da neurociência do dia e o dia a dia. E há um tempo atrás a gente fez uma discussão que veio o Eduardo Gianetti da Fonseca, que é um cara que é economista e escritor, é um cara que escreveu O Valor do Amanhã, escreveu agora um livro chamado O Anel de Gigi, tem vários livros desse cara, e mais dois escritores, não estou me lembrando quais foram. E o tema foi se períodos depressivos na vida do escritor levam a picos de criatividade, tá certo? E foi muito interessante essa conversa. Por quê? Porque, se a gente for pensar bem, um monte de escritores e alguns pintores, né,
notadamente Van Gogh, etc., eram uns caras meio estranhos, assim, né? São os caras que têm algumas características de que eles deslocam de um período de funcionamento normal e entram em situações mais profundas, assim, ou de depressão, ou de estado maníaco, né? Numa situação de transtorno bipolar. E aí, por exemplo, tem vários artistas que se suicidam. Então, a gente foi discutir, assim, onde é que entra o limite, assim, entre... Artistas, inclusive, que aparentemente estão no seu pico também, né? Exatamente. De Então, assim, produção. a depressão como algo que facilita a criatividade, mas, ao mesmo tempo, que coloca o artista em risco, entendeu? Então, esse é um negócio muito interessante. Mas a pergunta dela é até que ponto a gente conseguir criar, vai poder ativar esse sistema? Essa é uma pergunta muito interessante, e que eu não sei se tem uma resposta pronta. O que eu sei é que, por exemplo, tem pessoas, uma das pessoas que trabalhava com isso em Porto Alegre, várias das pessoas que estamos assistindo agora conhecem ou conheceram, que é a Lu Borghetti, que era uma que faleceu, acho que nos deixou há um ano e meio atrás. A Lu tinha um ateliê para pessoas que estavam sofrendo de depressão, entendesse? Em que ela estimulava a pintura, né, com essas pessoas, e a partir daí via se essas pessoas podiam melhorar. Tinha com depressão, tinha com outros tipos de dificuldade também, mas eu acho que sim, existe um caminho por aí de que a criatividade possa ajudar que as pessoas tentem sair da depressão. Ótimo. A Dani Mou traz um comentário, aí queria depois te ouvir. Ela comenta: acredito que além das perspectivas de recompensa, a criatividade também está muito ligada com a coragem, por assim dizer. Porque acredito que muitas vezes ativamos no sistema de recompensas, muitas vezes ativamos o sistema de recompensas, mas temos medo de que não dê certo ou até que dê. Exatamente. Entra um pouco a opinião dos outros ali, né? Tá certo? E o equilíbrio que tem que ter de não valorizar nem de mais e nem de menos. E, claro, todo mundo também, assim, quando tem aquele ditado, né? Que é, como é que é? Cuidado com o que tu deseja, né? Tá certo? Porque pode ser que aconteça aquilo. Então, isso é o que ela quis dizer agora, pode ser que dê certo, né? Então, e como é que tu vai, como é que tu vai segurar a onda se der certo? Eu concordo totalmente com ela, assim, agora eu vejo mais a coragem, não só por não ter condição de segurar a onda de se der certo, mas mais a coragem de se expor, né? Porque o processo criativo, se o novo não existe, quando ele existir, como é que ele vai ser? A gente não tem como saber, porque ele é novo, ele não existe ainda, tá certo? Então, eu acho que essa observação dela é maravilhosa, porque e eu acho que e a coragem tem tudo a ver com o sistema de recompensa, não com o sistema de sinalizar recompensas, mas de explorar o mundo em busca de recompensas. E quanto mais corajoso tu é, mais tu consegue fazer isso na área que tu te dedicares a fazer, tá certo? E é muito importante essa coragem, porque essa coragem ela vem atrelada a também aceitar que se aquilo que for criado não for muito legal, ou não for muito bem aceito, não teve problema. Porque não existia aquilo, tu criaste aquilo, não deu certo, vamos criar de novo. Daqui a pouco aparece o pico, entendeu? Mas essa coragem tem que existir. Porque eu acho que o que ela quis dizer nas entrelinhas é que talvez tenha muita gente que tenha uma capacidade criativa e que não consegue botar para fora essa capacidade porque não tem coragem de fazer isso, né? Tem coragem que o resultado vai dar aquilo, então a pessoa fica na dela. Então não é por nada que hoje, como eu falei no momento lá da apresentação, tem tanto departamento de inovação, tudo quanto é faculdade e ministério, não sei o quê, que é para tentar que as pessoas se estimulem a inovar, né? Porque, na verdade, quem sabe os grandes gênios criativos não são os que estão aparecendo por aí, são aqueles que estão quietinhos lá e que, se eles saírem da casca, eles, quem sabe, vão ser os grandes contribuidores dos novos caminhos aí do mundo por aí, né? Tá certo? Perfeito. Newton Santolin, né, ele pergunta: no envelhecimento, o número de células nervosas no cérebro pode diminuir? Bom, né, isso é uma constatação. No envelhecimento, o número de células nervosas no cérebro pode diminuir. Por dedução, pode-se afirmar que o processo criativo diminuirá? Isso depende da saúde da pessoa ou tem outro motivo? Pois deixa eu dizer uma coisa que é diferente disso. Primeiro que as células diminuem, tá certo? Mas o que é importante dizer para o Newton é o seguinte: nós temos dois, vamos chamar assim de maneira bem simples, dois tipos de neurônios. Os neurônios excitatórios e os neurônios inibitórios, tá certo? Os neurônios, quando a gente tem muito mais neurônios inibitórios no cérebro do que excitatórios, é importante saber isso.
Por quê? Porque é muito mais importante para a gente fazer qualquer coisa inibir várias outras que poderiam atrapalhar aquela. Então, o cérebro, quando ele planeja e executa uma ação, ele tem que inibir tudo que atrapalharia aquela ação. Esse é um processo contínuo no nosso cérebro. Então, a gente vai perdendo neurônios e perde, às vezes, muito mais neurônios inibitórios do que excitatórios, porque tem muito mais inibitórios do que excitatórios. Então, às vezes, tu até libera um pouco mais a coisa criativa do que inibe. Eu não estou falando de doenças degenerativas. Estou falando da idade, pura e simplesmente. Okay? Essa proporção de perda de neurônios inibitórios por excitatórios pode, às vezes, permitir um cenário em que fique mais favorável ainda a criatividade, número um. E número dois, se vale aquele 10-year rule, daquele paper, a regra dos 10 anos, quanto mais idade, mais anos a gente tem envolvidos com as coisas com as quais a gente pode eventualmente criar e tem uma base maior em cima da qual pode surgir um momento interessante. Então, eu acho, assim, por exemplo, eu tenho alguns escritores que eu adoro que estão assim, perto dos 80 anos e estão escrevendo livros tão bons ou melhores do que escreveram há 30 anos atrás, entendeu? Então, eu não acho que o Saramago foi um exemplo desses. Né? Eu gosto muito do Salman Rushdie, que é um outro exemplo desse. Então, eu te diria o seguinte, eu acho que a idade não é um empecilho para isso. Eu acho que a idade tem que ser valorizada. E talvez assim, e a criatividade ligada à idade é uma outra coisa muito importante. Eu acho que, já que ele tocou nesse assunto, eu não estou pensando só em obras criativas. Eu queria que a gente pudesse entender a nossa conversa de hoje como criatividade num senso mais amplo, né? Que é a criatividade para o bem viver, né? E o idoso tem uma necessidade maior de criatividade para o bem viver. Ele vai perdendo amigos, vai perdendo algumas funções que facilitam a mobilidade, etc. Mas ele, às vezes, está vivo, está com a mente muito clara e tem uma série de cenários desfavoráveis no seu contexto, né? Observa como é importante a criatividade de passar um dia bem feliz. Hoje eu atendi uma pessoa de 84 anos que está muito lúcida e se queixando justamente disso. Os amigos se foram, tem poucas coisas que ela possa fazer e eu estou aqui com muita vontade de fazer coisas e eu estou limitado. Então, observa a necessidade de criatividade, que a gente não se dá conta. Então, uma pessoa idosa que pode ser criativa, inventar uma vida, vamos dizer assim, vai ser uma pessoa que vai ter os seus últimos anos de vida muito mais felizes, né? E eu acho que vale a pena olhar a criatividade por esse lado também. Lindo. Obrigada, doutor. A Débora Zamban também traz outra pergunta aqui. Há algum estudo mostrando se o estímulo da criatividade, seja que área for, promove aumento das conexões sinápticas? Sem nenhuma dúvida, tá certo? Sem nenhuma dúvida. Por isso que isso aí a gente sabe desde ratinho e até gente, assim, tá bem claro, né? Por isso que a educação, né? Que legal que tu falasse que durante muito tempo a gente não conhecia o Instituto Ling pelo prédio bonito aí das Três Figueiras e por essas atividades, mas estavam lá ajudando a bolsa de estudos. Isso é muito bacana, porque, na verdade, a educação está na chave disso. Se todas as crianças tivessem a chance de um ambiente rico de experiências que poderiam conduzir para a criatividade, e é muito simples, é a leitura. Tu deita para o teu filho e lê uma história, ele está criando, né? Ele está imaginando como é que é um lobo na cabeça dele, porque como é que é um lobo assoprando e derrubando uma cabana de palha, entendeu? É muito diferente na minha cabeça do que na tua, do que na Débora, de qualquer pessoa. E, na verdade, a gente está estimulando o filho da gente a pensar nisso. Ele olha, ele se imagina como é que é palha, como é que é pulmão cheio de lobo, e daqui a pouco isso aí está criando sinapses no cérebro. Então, na verdade, a negligência do cuidado infantil, tanto em casa quanto na escola, para uma educação desfavorável e pouco investida, é um grande bloqueio da criatividade, tá certo? Bloqueador da criatividade. A criatividade é uma grande fábrica de sinapses, ela tem toda a razão, né? A educação criativa é uma fábrica de sinapses, isso aí é um compromisso da sociedade, né? Certo? É um compromisso nosso com quem está vindo atrás ali. E é uma pena que algumas sociedades acabam sendo mais criativas do que outras, como um todo, porque elas se preocupam com isso lá de base, certo? Até porque, como a Débora deve ter conhecimento, senão a gente só vai acrescentar isso, Débora, sinapse se produz muito mais quanto mais cedo na vida, tá certo? A fábrica de produção de sinapses, ela existe até a gente morrer, tá certo? Tomara que bem velhinhos.
mas ela tem uma produtividade que vai diminuindo, digamos, década a década. A primeira década é a grande década da sinapse, a segunda década é ok, a terceira começa e daqui a pouco tu começa a ter um platô em que a criatividade existe, as sinapses vão se formando, é claro, mas aquela pujança sináptica é cedo. Então, sim, vale muito a pena educar crianças de uma maneira criativa e tomara que um dia a gente tenha um país que faça isso com mais seriedade do que faz, né? Sim. Perfeito. E eu finalizo aqui, então, querendo, estimulando, doutor Pomini, você a falar sobre a criatividade da era digital, né? Nós estamos, essa aula faz parte dessa formação em arte e tecnologia, que faz essa conexão com a tecnologia, a gente traz, tivemos aulas com professores que trouxeram muitas ideias e possibilidades do uso das novas tecnologias dentro da arte, dentro da cultura, né? Mas, ao mesmo tempo, eu queria ouvir de você, assim, como nós podemos nos beneficiar, né, desse estímulo exagerado, né, que nós temos hoje, assim, nós temos acesso a muitas coisas, nós temos acesso a muito conteúdo, né, tem esse lado, né, o quanto isso pode também prejudicar, né, ou como tirar proveito disso, e por outro lado também a questão da opinião dos outros, né, que você trouxe no final da aula, que agora nós temos um feedback imediato pela internet, através principalmente das redes sociais, né. Então, o quanto isso também pode afetar a criatividade. Eu tenho um sobrinho que quer ser técnico de futebol, tá? Daí eu dei para ele de presente um livro que tem aí do Guardiola, que é o Pep Guardiola, que é um cara meio famoso aí, meio cool, que é técnico do Manchester City, tá? Foi técnico do Barcelona, do Bayern, considerado um dos melhores caras do mundo. Tem um livro dele que agora foi lançado, talvez alguém tenha comprado, tá dando um certo ibope aí nas livrarias. E aí eu dei para ele e perguntei que horas ele ia ler, tá certo? E ele deu uma certa hesitada, assim. E eu falei assim, olha, deixa eu te dizer uma coisa, tu tá custando para me dizer que hora, tem 15 anos, tá? Que horas tu vai ler isso aí? Porque, obviamente, todo o tempo que tu imagina que tu tenha livre hoje, tu tá fazendo alguma coisa digital. Seja um jogo com amigos à distância, seja Instagram, seja sei lá o que e tal. Eu confesso a vocês, assim, que as horas que são passadas hoje em dia, na tela, certo? No Instagram, um negócio que a minha filha usa, chamado Snapchat, que é um negócio que parece que desaparece uma hora, que eu não sei, mas é uma quantidade de tempo, entendeu? Que eu fico pensando que antigamente esse tempo as pessoas usavam às vezes lendo, tá certo? Eu me lembro que nessa idade de 15 anos eu lia bastante. Será porque eu gostava de ler, mas também porque talvez era uma das coisas que se fazia no sábado de tarde, quando estava em casa, ou tu jogava futebol, ou de repente de manhã tu lia, se tu gostava de algum momento tu lia, tu deitava na cama, daqui a pouco tu lia, tá certo? Não tinha 880 canais na televisão, não tinha internet, Instagram, não. Então, a primeira coisa que eu quero dizer aqui é o seguinte, a gente tem que ter muito cuidado e tem que ter uma versão, eu acho, tem que ter uma visão proativa em relação à questão digital, tá certo? Proativa no quê? A gente tem que poder, aos pouquinhos, separar o que que vai ser altamente favorável e valorizável e importante e o que que está nos roubando tempo de outras coisas muito importantes, como, por exemplo, leitura, tá certo? Isso tem um. Eu tive revisando um assunto aí, que eu fui dar uma aula esses tempos, e eu fui revisar. Sabe que na CIA, lá nos Estados Unidos, tem os funcionários, os agentes da CIA, eles têm períodos do dia que eles têm que trabalhar sem computador, sem nada, em salas isoladas, onde eles têm que ler coisas, sem ter nenhum acesso a nada digital, para que eles possam se lidar diretamente com aquilo, entendeu? Se concentrar com aquilo e realmente ir a fundo com aquilo. Porque a grande dificuldade que eu vejo da questão digital é que ela é ampla, mas ela te convida a uma superficialidade, entendeu? Claro que o que ela tem de maravilhoso na criatividade é que a gente, quando tem uma necessidade de qualquer informação, ela passou a estar na ponta do dedo da gente, tá certo? E se essa informação for importante para o processo criativo que eu estiver tendo, seja desde pensar
na bolação de uma peça publicitária, a um livro que eu estou escrevendo, a uma citação de algum autor que vai me ajudar a ir por um outro caminho num texto que eu estou fazendo, seja o que for, eu tenho na ponta do dedo, tá certo? Então, do ponto de vista de facilitação para que a gente tenha as coisas que a gente precisa, as ferramentas que você precisa, o mundo digital é maravilhoso. Mas o cuidado é que ele é muito sedutor, tá certo? Ele é profundamente sedutor. E essa capacidade de sedução do mundo digital, eu acho que está nos roubando daquela transpiration, da perspiration, que muitas vezes é necessária para vir uma coisa de criatividade realmente importante, tá certo? Então, a mensagem aqui que eu tiro para mim dessas coisas todas é isso. Eu não acho que a gente tenha que ter uma noção de ser pró ou contra, tá certo? Por exemplo, esses tempos eu estava discutindo esse assunto num evento aí da Associação Brasileira de Neurologia e Psiquiatria Infantil, assim, que tem um escritor francês que lançou um livro agora, que é A Era do Cretino, a Formação do Cretino Digital, tá certo? Cretin em francês é cretino no sentido de quase do oligofrênico digital, tá certo? Um cara assim totalmente contra que crianças lidem com... Eu não sou contrário a isso, ao contrário. Eu acho que tem muita coisa muito bacana que as crianças podem estimular sua criatividade vendo coisas bacanas na internet. Então, a grande questão é o que que está sendo colocado ali, o que que está sendo visto e como aquilo está sendo aproveitado, especialmente aproveitado pelos pais junto com os filhos para estimular a questão da criatividade. Então, encerramos por aqui. Agradeço muito a presença de vocês, as contribuições, as trocas no chat, e fico aí ansiosa em reencontrá-los no dia 25 de agosto, nessa aula com o Charles Watson, certo? Uma boa noite a todos e até a nossa próxima aula.